Bom dia, seu Zé João. Bom dia, como é que tá? Como é que passou o dia de ontem? Tudo bem? Graças a Deus, muito bem. Oh, graças a Deus. Não esqueci o compromisso que eu falei pro senhor, que eu vinha 8 horas aqui. Oi, beleza. Desculpe chegar 15 minutos atrasado. Não, não tem erro não, mas o importante é combinar e cumprir o trato, não é verdade? Isso aí, isso aí. E esse daí não falha, né? E o senhor, pelo jeito, não tem frio aqui, né? Olha, e eu, pra falar bem a verdade, nós somos da natureza, né? É. A blusa, pra falar bem a verdade, ela serve quando tá frio, sabe? E hoje não tá, né? Não tá. Pra vocês não tá, não, né? Não tá. E tem uma também, aquilo serve de tranqueira. É o guarda-chuva e a blusa, se tiver com ele no braço. Depois tem que carregar. Carregar, ô, tristeza, né? Legal. Às vezes, algum, quando eu saio da cidade, tá aborrecendo um pouquinho, tem dor pra outro, aquela blusa, eu não conto muito, sabe? Fica aborrecendo, senão... Se tiver de carro, tudo bem, você coloca no carro, né? Aham, uhum, mas sem carro... Ah, não tem condição, né? Legal. Seu Zé João, o que, que o senhor tá fazendo com essa corda aí na mão? Ah, essa corda aqui, eu vou ainda buscar uma porda que tá lá no outro terreninho de lá, certo? É? O senhor vai a pé, não? Ah, a gente vai a pé ali, vai dar uns 500 metros ali, né? Posso ir com o senhor, não? Pode, ali pertinho de uma casinha de pau a pique ali. Uhum, legal. Vamos apresentar o senhor, então. Eu vou falar pro povo aqui, nós estamos em Gonçalves, no bairro do Venâncio, bairro, né? Bairro do Venâncio, sim. Eu vim filmar uma matança do porco, lido do porco na casa do Rodolfo aqui atrás, e acabei encontrando o seu Zé João no dia que eu cheguei. Sim. Aí eu propus a entrevista e o senhor aceitou, né? Aceitei. Ah, até inclusive aquele dia que estava ali, era o Maurinho do Barrinha. O Maurinho, filho do Barrinha, do Barrinha, né? Barrinha, tudo amigo, certo? Tudo amigo aqui. Ainda bem que é tudo amigo aí que eu já cheguei em casa. Não é tanto um bairro tão vizinho, mas sempre em conta, muito amigo, certo? Mas aqui o povo tudo se conhece, se né? Se conhece. Legal. E o... Vamos lá então buscar... É uma potra que você falou? É, aí que eu tava dizendo. Pode mandar um rapacinho com a valinha, pronto. Ali, mas vamos tomar um cafezinho primeiro? Vamos lá, o senhor prefere? Ah, vamos. Eu já tomei um café, mas você... Escuta, eu já coloquei minha bota porque eu achei que a gente ia andar por aí. Não, não, vamos andar sim. Pode entrar em casa com bota? Ah, sim, tô tranquilo. Não tem problema? Legal. Pra falar bem a verdade, não é que ele tá falando. Eu vou dizer a verdade. Pra nós, a sistema nosso é assim, certo? Aquele que não pode entrar só para a porta da sala, nem lá para a porta da cozinha não pode entrar também, sabe? Essa casa sua era antiga, não era? Vocês reformaram? Não, essa aqui foi uns 16 anos que eu construí essa casa aqui. É, mas você construiu meio do jeito antigo, parece. É um sistema meio antigo, meio rústico, mas, né? É, porque antigamente botava pedra embaixo, né? Pedra embaixo. Para suspender o chão. Eu morava na casinha de pau-pico, dá uns 500 metros ali. Aqui foi uns 16 anos que eu vim para cá, sabe? Pra esse lugar aqui. Então, aqui, pra falar bem a verdade, um terreno que ajudou pra gente fazer uma casa meia, sabe? Ela ficou uma casa arejada. Sim, é, mas eu já tô... O senhor vai conhecer ali, é uma casa que... Aqui, pra falar bem a verdade, ela não é escura, uma casa escura, certo? Sei. Agora, se colocar a varanda em volta, daí já dá um apagadinho um pouco, mas é verdade, mesmo assim, sabe? É verdade, o senhor não fez varanda, então? Não, aqui passava, nessa aqui, ó, passava um rego d'água bem de uma porta na outra aqui. Então, antigamente, contornava por cima o rego d'água lá, passava aqui, que era do Henrique Venâncio. A água deu uma diminuída, não é diminuída, eles mudaram o rego d'água por baixo, né? Ah, mas não tinha casa aqui, então. Ah, não, aqui não tinha casa. Essa é coisa de 70 anos, quase isso, certo? Porque tem umas casas que eles faziam passar água dentro. Dentro, justamente, facilitar a vida, né? Então, tinha outro que eu ia na fazenda, que era da minha avó, e era lá de baixo aqui. Eu comprei esse sítio aqui, dei uma endireitada dele. Não era mato, mas tinha bastante cipó, certo? Sei. O cipózinho, sabia? Eu dei um trato nele. Uhum. Plantei uma picuia. Sei. Plantei uma picuia, você vê que jardim ficou isso aqui, ó. Isso aqui é picuia? É picuia. Ah, tá. Olha só, gente. É o picuia, certo? Então, esse aí, tu falava que a descendência desse picuia que veio pra cá aqui era o meu avô Moreira. Aham. Uhum. Avô Moreira, sabe? Diz que ele que trouxe essa qualidade de grama pra cá, que é o picuia, sabe? Sei. Você sabe de onde que veio, não? Ó, oh, esse eu não sei de onde veio, daí ele foi espalhando por aí, certo? Foi só espalhando. E ele é melhor pra cavalo, é isso? Ah, esse daí não tem. Igual o picuia pra cavalo, não existe. É o melhor, né? É o melhor que tem, é o picuia, né? E ele aguenta bem a geada? Aguenta, e parece que os cavalos vão tacando dentro, parece que vai puxando até a raiz dele embaixo e gosta do picuia mesmo, certo? Aham. Uhum. Tem um cetales, os capim, mas um capim mais fraco, né? Como é que é o outro? O cetales, né? Cetales, tá. Cetales é um capim bom também, mas pra cavalo é um capim um pouco meio aguado, sabe? Uhum. Agora picuia é campeão, picuia certo? É campeão. Ó, vou mostrar a vista daqui da sua casa. Olha que lugar gostoso, gente. Hoje tá meio apagada a serra, que lá do lado da Serra da Balança, estão as fumaças em cima, mas é bonito. Ah, pra lá é a Serra da Balança? Serra da Balança. Não, mas olha que gostoso aqui. E o senhor queria cavalo aqui, é isso não? Ó, eu sempre tenho uns cavalinhos. Uhum. Eu conservo ali dois, três cavalos pra fazer breganha, sabe? Sei. Eu gosto de fazer umas breganhinhas, certo? Aham. Uhum.
Então eu quase que não paro. Os cavalos bom mesmo vão embora. Às vezes você ganha ali. Vamos ganhar 50, 100 conto ali, certo? Aham. Uhum. A gente já joga. Tá valendo. É, já tá valendo. Joga pra outro e já compra outro, certo? Por acaso o senhor aprendeu a ganhar com o pai do Rodolfo? Que ele falou. Olha, que vocês trabalhavam junto, nós trabalhávamos junto. É o padrinho Benedito Venâncio, uhum, que é padrinho meu. Aham. Uhum. Eles tinham uns cavalos muito bons. Na Chinchman, ali da Congado. Eu tinha 6 anos de idade e eu saí junto com ele por aí. Não, então o senhor aprendeu, viu? Aprendi e o próprio Limar assinava a gente. Sim. Ele tinha umas éguas castanhas, umas éguas pretas. É coisa de louco, certo? Marcha batida, marcha picada. Então eu, pra falar bem a verdade, ele era comprador de boi. Ah, de boi. O padrinho meu lá. Sim. O pai do Rodolfo lá. Então ele era comprador de boi, rendatário por aí, certo? Uhum. Já na Serra dos Remédios, ele rendava os terreninhos. E eu até pra falar bem a verdade, eu que ajudava ele. Uhum. O Rodolfo falou que no fim da vida, quando ele estava cego e surdo, ele ainda breganhava. Não, breganhava e era informado. Que a pessoa fazia pra breganhar cego e surda? Então, mas a inteligência da pessoa, certo? Parece que ele chamava os filhos dele, ele tinha uns códigos. Ele tinha os códigos, justamente. E aí pelos códigos e o outro nem sabia o que estava acontecendo ali. Já tinha lá o irmão dele, o Afonso, o Tonho, o Francisco. Aham. Uhum. Isso é tudo falecido, ele também é falecido, meu pai é falecido. Mas dos tios meus tinha o Afonso e ele que me estimava. Uhum. Porque eu tinha um pouco de natureza desde criança, certo? Sim, já o dom para essas coisas aqui. Eu um dom para aquilo ali, sabe? Uhum. Eu, para falar a verdade, eu tinha 11 anos de idade e já domava burro. 11 anos? 11 anos de idade e já domava burro, certo? O senhor já nasceu gostando disso aí, gostando, né? Gostando daquilo, certo? Uhum. E ele estimava muita gente, o meu padrinho, que é o pai do Rodolfo, certo? Sim. Ele era arrendatário por aqui, comprava boi e tudo, sabe? Sabe que uma coisa que ele me falou que eu achei interessante? Que hoje ninguém mais planta araucária, mas naquele tempo ele arrendava terra para plantar araucária de muda pequenininha, para depois vender para corte. Para corte. Ali mesmo no lado que é Pousada do Rio, tem um capão grande de pinheiro e ele plantou. Diz que ele plantou, mas depois não pode mais cortar, não, né? Não pode mais cortar. Aí perdeu. Aí diz que ele, olha a ideia dele, ele falou assim: hoje em dia está tendo menos araucária. Menos. Por que está tendo menos? Porque ninguém deixa elas crescer. Não deixa crescer. Porque senão vai estorvar o pasto, né? Justamente. E depois não pode cortar. Cai aquelas garras ali, certo? É. E hoje também, para a gente queimar, fazer um rintuim, queimar também não é muito aprovado queimar. Já não é aprovado, né? Não é verdade? Então, na verdade, a lei que era para preservar está diminuindo as árvores, né? Está diminuindo. Eu achei interessante que ele falou, né? Tem assim ali, que o próprio passarinho tem a... A gralha? A gralha sempre ela planta, ela coloca lá, mas ela não sabe o que colocou, o celerepe. Celerepe lá no meio também. Do mato escapa um pinheirinho, mas no meio do mato você sai muito espigado, não é como você plantar espaçoso ali. Não é como ali. Plantar, que tinha muito antes, tinha, né? Muito, é. Olha que interessante. Então, mas tá bom, porque a vida tem que, né? Tem muitos que, para falar bem a verdade, de terra hoje está valorizada, certo? Está valorizada. Ele tem um valorzinho até bom. É. Não vou dizer que não tenha, tem. Antigamente sim. Não tinha tanto valor assim, né? Olha, eu não vou desfazer, porque, ó, para falar bem a verdade, antigamente um alqueiro de terra era 2 contos, 3 por aí. Diz que trocava por vaca, né? É, uma vaca dava para comprar um alqueiro de terra. Não, olha, hoje já pensou isso, hein? É. Eu não, até para falar bem a verdade, tinha os poderosos que falavam, sabe? É. Os poderosos quem era? Que tinha mais terra? Que tinha mais truquinho, tinha um meio de comprar, sabe? Sei. Ah, vende 10 vacas, compra 10 arqueiros de terra, né? Mas era gente daqui mesmo, né? É, não assim, era os assim, de fora ainda. Não, era só entre meio, desculpa falar, tudo meio, sabe? Sempre tem uns dragão em cima e outro embaixo, sabe? Uns nariz mais empinadinho. É esse? E o outro ele tava falando. Mas então, mas tudo é gente boa, certo? Lutador, trabalhador, mas só que não era, né? Tinha um pouquinho a mais que os outros. Um pouquinho a mais, né? É. Mas por que você tá falando isso? Não, é que eu tava dizendo que eu tava falando isso. Então ele tinha mais poder, então ia comprando, sabe? Uhum. Ah, tá, ele ia comprando mais terra. Comprando, às vezes até falava assim, eu compro com 30 dias, passava 6 meses, 1 ano para pagar, né? Ah, é? Uns faziam isso, a certo? Tarda promissória. A tarda promissória. Certo? Não, já não é mais daquele ditado para honrar um fio de bigode, não, era escrito na promissória, certo? O bigode já era passado, já. É. Mas eu ia para falar bem a verdade, no fim correu tudo bem, e sabe? O senhor nasceu onde mesmo? Eu nasci uns 500 metros aqui. 500 metros. Como é que é o seu nome inteiro? É José Benedito Venâncio. E popular Zé João. Zé João, isso. Zé João. Eu conheci o senhor pro Zé João. Ah, depois eu vou mostrar para você ali, que eu tenho um pouco de conhecimento. Tem um tio meu, Expedito Moreira. Sim. Ele mora lá no bairro do Luciano. Uhum. Aqui, lá depois da Barra ali, sabe? Mas em Gonçalves? Não, é município de Gonçalves, sei, também, sei. Sabe? Eu acho que um pedacinho dele, acho que talvez seja lá de Paraisópolis. Uhum.
É um tio também, tinha o Las Moreira, Tom Moreira e eles, né, de Tom Moreira. Ele foi nascido aqui, e daí comprou, o meu avô comprou um terreninho na Barra e foram pra lá. Uhum. Mas é do tio materno, sabe? Sei, mas sei. Tudo campeão. Uhum. Tito Moreira hoje ele tem um pouquinho de idade, sabe? Tem um pouquinho de idade. Até ele me doou um bico pra mim, é o único pinto que tinha feito pra ele, certo? E ele foi fazer uma lavoura de tomate em Cardeal, fui dar um passeio na casa dele lá. A turma que comprou o lumbi dele falou, não vou, aqui o lumbi eu não vendo, por dinheiro nenhum. Ele arrumando as bagagens dele, falou, vou dar o lumbi pra você. Teve quase uns 40 anos na mão minha o lumbi. Nossa. De couro cru. Aham. Uhum. De couro cru, depois daí eu dei uma acabada com ele, sabe, porque couro cru vai me gasta também, lógico. Gasta, né, é. Ele marca aí por riba, rolava por cima. Aí o que aconteceu? Mandei o Jaime do Nico Pinto, meu filho, que é celeiro no Paraíso, recapar de couro cru de novo. Troquei os travessão, o dianteiro, o traseiro, que é dos trivos. Um belo dia fui levar para ele lá. Falou, eu já usei muito esse aí, tio, eu estimo muito. Você devolveu para ele? Eu falei, eu vou devolver o lumbinho, mas eu reformei. Reformado, ele. Reformado, é. Do Nico Pinto. Aqui eu podia o limar rolar em cima dele. Ah, que beleza. E ele ficou muito contente, sabe? Aham. Uhum. E ele tá fortão até hoje, rapaz. Pessoa animada igual ele é pouco, sabe? Nossa, ele vale uma entrevista então, hein? De vale, repente. Não, vale outra para falar bem a verdade. O jeito dele, tem um pouquinho de ano sim, mas que mais, talvez mais de uns 80 anos por aí, mas não parece. Não parece. Ele foi leiloeiro, sabe? Sei, ah. Leiloeiro, assim, festa, assim, sabe? Bom de falar, né? É bom de falar e outra, ele, pra falar a verdade, igual ele é pouco. Uhum. Né? Eu estimo muito ele, a família dele, né? Tem um Braz. É. O Braz dele é o retirador de leite lá, né? E ele tá trabalhando ainda? Olha, ele hoje ele tá mais devagar assim. Sei. Imagina, nossa. Mas conversa bem. Conversa bem? Eu falo a verdade, né? É um caboclo mesmo, que eu falo a verdade, que eu estimo muito ele, né? Ô, seu Zé João, o senhor falou que nasceu uns 500 metros daqui. Que jeito que era a casa que o senhor morava? Aí é pau-pique. Pau-pique. Coberta do quê? É teia comum. Teia comum. Teia comum. Aquela mesa arredondada assim, né? Sim, que fazia. Sim. Sabe batido assim, né? Sabe fazer o ângulo. É, diz que fazia nas coxas, né? Aí é. E o que o pai e a mãe fazia? Olha, era milho, feijão e mandioquinha, plantava fumo, essa plantação de fumo. Pra vender, então. Pra vender. Certo, pra vender. Então vinha ali seu manezinho lá do Corpo Bom Jesus, ele vinha pra comprar fumada ali, né? Daí ele vinha, tem uns que traziam uns burros lá do Corpo Bom Jesus pra... Tem pacotava aqueles pacotinhos de fumo curto, né? Ah. Arceava e para bardear eles, né? Mas ele levava assim, sem embalagem, nada? Não, ele deixava menos, sabe? Porque os pau de fumo dá muito assim, alto, né? Ele embalava ele mais curtinho. Ficava mais curtinho. Serrava, já colocava uma arça ali para bardear. Tá certo. Depois foi evoluindo mais um pouquinho. Uh-huh. Foi evoluindo mais um pouquinho e vinha de jipe, né? Ah, tá. Vinha de jipinho ali. Tinha um quinto abilho, fazia carreto para eles, né? Aham. Uh-huh. Porque aqui no bairro aqui, fora o seu Zedinho aqui, o segundo tinha carro era eu. O segundo pessoa que teve carro. Qual foi o seu primeiro carro? Ah, foi um Jeep. Um Jeep também. Um Jeep, um 71. É, porque para andar aqui naquele tempo devia ter... É, um Jeep em 71, com um Fusca 71, depois vem passando Brasília, os outros carros, tem um Ninho aqui também, sabe? É, agora tá mais fácil, agora, né? E hoje, a respeito da estrada, também é asfalto em vista daquela vez. Em vista do que era, né? Do jeito que era antigamente, para falar bem a verdade, era tropa. Era tropa e carro de boi. Carro você de apanhava boi. 30, 40 caixas num carro de boi, uma roda dura cortando as estradas. Sim. Não é verdade? A roda dura que o senhor fala... É do carro de boi, sabe? É, tinha uma fita de ferro em justamente volta. Uma fita em torno, sabe? Uhum. Então aquele ia cortando. Então eu já conto a verdade, eu morava ali uns 500 metros, não havia casinha de pau-pique lá. Eu tinha um cachorrinho, uma cachorra preta e um cachorrinho amarelo. Uhum. Era a campainha em casa. Era a campainha. Era a campainha. Então o cachorrinho latia ali duas, três horas de madrugada. Você podia saber que a gente ia buscar eu lá pra socorro, certo? Ah! Então uma pessoa precisava sair... Precisando alguma coisa. Um carro assim, pra levar um paciente aí pro hospital, alguma coisa. Eu nem sei contar quantas vezes eu amaneci no hospital de São Bento, pra em Paraíso. Pra levar a turma, né? É, ali em Paraíso, Itajubá. E morto você não levava no jipe? Olha, quase que morreu algum dentro, sabe? Ah, é. Mas morto não levava, não? Não, quase, aqui, pra falar bem a verdade, quase que morreu gente no carro ainda, no Fusca mesmo, certo? Mas, por exemplo, quando morria alguém, enterrava aqui? Não, ou levava... Levava em São Sebastião, mas daí era no Muque, era no... É no Bengue? Era no Bangue, certo? Bangue, né? Põe uma travessa ali, né? Um lençol, né? Se o benzoado fosse meio pesado, põe uma travessa por baixo ali pra dar um reforço e...
E a gata leva. Vai mesmo, sabe? Uhum. Porque não, você sabe que é a natureza, né? Tá certo. E doente, quando ficava doente aqui, o que fazia, seu João? Olha, pra falar a verdade... Antes do jipe, eu tô falando. Antigamente? É, antes, isso. Antes aí que ficava doente. Descia pra Serra da Balança no carro de boi. Num carro de boi, esses anos, muitos anos, de 80, né? 80 anos, 100 anos, já vamos jogar isso quase, né? Sim. Então descia, apanhava no carro de boi, apanhava um colchão ali... Tinha esteira, né? Sei. Levava pra Serra da Balança, abaixo aqui. Pra levar pra São Bento? Eu levava pra São Bento. Paraisópolis. O próximo aqui é mais São Bento. Mais São Bento, né? São Bento. Mas e aí? Vocês não tinham remédio que fazia aqui? Tinha sim um remédio, sim, meio caseiro, mas aí a coisa complicava quando um pouco, complicava, né? Quando complicava, tinha que levar, né? Diz que tava um paciente que ia levando um carro de boi, e falou, chega o ferrão nesse boi, vamos andar depressa. Vamos andar depressa, que ele tá ruim de tudo. E naquele baque do carro do boi, falou, buf, foi, para aqui, né? Tem que fazer um chique. Saiu a pedra. Foi um santo remédio. O balanço do carro balanço de boi. O remédio. Olha só. Essa é boa, viu? Mas o que eu tava dizendo, mas então era um tempo assim, que representava que era sofrido, mas a pessoa acostumava com aquilo, sabe? Sim. Não é verdade? Mas até hoje, quem tá aqui na roça, eles têm uma disposição melhor do que o pessoal da cidade, porque a roça exige que você saia para trabalhar, fazer as coisas, né? Justamente, sempre manter aquele horário sentado, que seja ali, né? É. Eu, para falar bem a verdade, o estilo meu é esse aqui, sabe? Uhum. Eu, para falar bem a verdade, para estar bom para mim, tem que estar trabalhando um pouquinho. Trabalhando um pouquinho. Porque eu faço essa cerca aí, essa aí é o que faço a cerca, né? Faço cerca de arame, né? Uhum. Eu faço de tudo um pouco de trabalho, sabe? Por esse gramado aqui, quem... Foi que... eu que plantei isso aqui. Eu sei, mas quem que roça isso aqui? Ah, esse aqui é eu mesmo que mantenho roçado. E os cavalinhos comem um pouco, isso que eu ia perguntar, é os cavalos, é o senhor, né? É, os cavalos, mas só com o cavalo, assim, que é a parte, assim, que nesse aqui, não deixa de dar de arrancar um pouco a grama, sabe? Ah, tá. Às vezes não gosto um pouquinho, mas tem que comer essa grama também. Ah, tá certo. Então, o que nós tava falando, então, na roça, assim, nem todo, certo? Porque os que tá na roça, ele praticou da roça mesmo, certo? Sim. Tem muita pessoa inteligente que veio da cidade e ele sabe trabalhar, aprende, né? Aham. Uhum. Também tem isso, entende, né? Entende, entende sim. Não vou dizer que seja uma pessoa que não... Não é porque não nasceu aqui que não pode... Que não pode trabalhar, que não vai aprender a trabalhar, aprende claro, sim, não é verdade? Tem isso, pessoa muito batalhadora, sim. Não é verdade? E o senhor quis já morar na cidade? Olha, eu pensei uma vez... Eu nem sei, o senhor já morou na cidade? Não, não morei. Nunca morou na cidade? Nunca morei na cidade. Quando eu fui fazer o listramento meu... Quando eu fui fazer o listramento meu, era 10 anos, que municipou a cidade, dentro de 10 anos, da zona da rural, não era chamado. Não era obrigado, né? Não era obrigado, certo? E eu fui de submisso depois. Com 22 anos. Mas porque o senhor... Não, que daí fosse submisso, às vezes chamava. Às vezes chamava. Às vezes chamava. Ah. Então lá tinha cavalaria, coisa outra, eu já era meio cegadão mesmo. Aonde que o senhor foi servir? Não, daí aqui em Itajubá. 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 Tá. Não, mas daí não chamaram eu. Eu fiz listramento com 2 anos, deu sorte que não puxaram eu lá. Tá certo. Mas o senhor queria servir? Não, eu queria ir lá, porque lá era bom, né? A gente praticava mão um pouco e tal, né? É, meio sofrido, mas que, né? Mas é diferente também, né? É diferente. E daí, né? Nesse meio de tempo, eu casei. Tá? Ah. Pra você me chamar eu pra lá agora... Mas não chama, casado, eles não chamam, né? Não, mas chamasse eu ia também, né? Se quentar muito a cabeça, né? Legal. Daí que nós tava falando, no bom sentido. Eu queria saber um pouquinho como que era mais sua casa. O que que o senhor fazia? O senhor falou que com 6 anos o senhor já ia ajudar o padre Rodolfo, eu, né? Eu ia ajudar o padrinho meu lá. Então o senhor gostava do trabalho aqui? Eu gostava do trabalho da roça. Não tinha que chamar o senhor para trabalhar? Não, cedo eu já apareci lá, porque eu sabia que ele não fazia um dia sem sair, sem negociar, certo? Aham. Uhum. Então eu chegava lá, eu ia buscar os cavalos para ir no pasto, tocar uns vaquinhos de chalete, o Messias, o Rodolfo, é tudo, né? Pequeninho. Pequeno, não, nessa época do... Ele nessa, é mais novo, acho, uns 15 nessa anos. Nessa época não existia ainda, o Rodolfo é novo. Nem não tinha é criança ainda, ainda, né? Ah, é verdade, claro. Então, claro, daí eu estava dizendo, eu ajudei muito ele. Ele ajudava e ele estimava muita gente. Aham. Uhum. E isso que é o mais importante, que nós nem precisávamos trocadinhos, sabe, quando era criança, ele, né? Dava? Ah, você pagava o dia de tarde, ele dava aquela notinha amarela, né? Ah, que legal. Chegava no bolso, saia dando risada. Aham. Uhum. Foi amanhã, o homem chega um gado lá na Serra Lambari, vão andando juncar o sertão, eu junto. E os próprios cavalinhos dele, os próprios cavalinhos dele, que era muito certinho de boca, me ajudou. Ajudava eu, sabe, o jeito que mexer na boca, ele, certo? A gente já tinha um dom para aquilo, né? Sim. Olha, de cima dos cavalos dele, bem naquela estrada, aquele alinhamento reto aqui, ó. Escapou um garrainho de um bojinho, aqueles burrinhos, que é caracu. Sei. Uma guampa aberta de lado, e eu soquei a guinha riba, eu tinha uns 12 anos nessa época. Tá o Afonso e o Ilan, né? Falou, cerca, cerca, se não der pra cercar, pega.
Pega. Eu de cima da aguinha, parceirinha pequenininha, bem frente daquele lá, aquele pinheirinho, né? Uhum. Bem frente daquele pinheirinho ali, eu de cima da égua, caí na cabeça do bojinho, nós 12 arroba. Nossa. Pai, bufo, caímos na valeta. Mas tinha chifre, né? É, mas pai, eu grudei, eu segurei. Ah, você segurou. Segurei, caímos na valeta e vieram colocar o laço. Falou, Zé João, assim mesmo que faz. Machucou você não, fica meio, sabe? É. Falou, machucou nada, é pra minha alegria, né? Que legal. É. Quando ele dava o dinheiro pro senhor, o que o senhor fazia com o dinheiro? Ah, o dinheirinho a gente guardava. E ele, sabe o que? Criança, ele dava uns trocadinhos, comprava roupa, comprava sapato, né? Ah. O primeiro sapatão que eu usei foi ele que me deu um sapatão pra mim. Ele deu. Que eu até tinha uma fábrica de sapatão lá no Corpo Bom Jesus. Naquela época o prego do sapatão era de taquara. Já ouvi falar nisso aí. Taquara, aquele que se ponhava e ia no orvalho, parece que ele inchava, ele sabe? Uh-huh. Daí que ele reajustava mais. Aí ainda. Que ajustava, é. E depois disso aí a gente foi crescendo, a gente já tinha um lado pra gente, né? Mas o senhor usava sapato antes, não? Antes até ali, eu até de uns 8 anos, era descalço. Era mesmo, descalço. Né? Descalço mesmo, né? E aí o senhor ganhou o sapatão primeiro? Daí ele deu um par de sapatão pra mim, uh-huh. Né? Foi a maior alegria do mundo, sabe? Que legal. E daí a coisa foi evoluindo um pouquinho, né? Depois foi em 80 e tá ali, tem umas fotos ali, a gente vai... Só mostra as fotos depois. Mostra as fotos. Daí um bairro meio parado aqui, o seu Subdito Pinto ali me arrumou um terreninho perto do grupo. Ah. Eu fiz uma arena ali, Itaquara. Seu Dito Venoso lá de Gai, da casa... Mas quando foi isso aí? Foi em 80... 82, por aí. Uh-huh. Fiz uma arena ali. Animal o bairro, né? Mas você já era casado? Não, essa vez já era casado. Já era casado. Então eu fazia ali um lanche pra turma ali, vendia umas cachaças pra turma, um refrigerante pra criançada. Uh-huh. Eu brinquei uns 2 anos ali, enquanto não acabou essa taquara, né? Eu e o irmão meu, o Pio. Mas o que acontecia dentro da arena? Não, dentro da arena é capeava, pegava bois, né? Ah. Porque eu não fui bom não, assim, pra montar não, mas a gente fazia o que podia, certo? Sei, sei. Eu gostava de montar em boi. Mas tinha competição dentro da sua arena, não? Não, aquilo ali... É demonstração. Demonstração, só pra incentivar. E tinha o povo... tinha José Bibiano, tinha um tio meu aqui, Sebastião Junho. Uh-huh. Um homem e tanto, até foi matar um capado e caiu ali e morreu. E ele ia lá, o homem que só gostava da religião e do esporte, ele gostava. Uhum. E eu, quando é verdade, né, ficava até 3 horas da manhã lá. O seu Dito Bento, que está ali hoje, uhum. Ajudava a puxar os touros para dentro, certo? E boi mesmo, fera mesmo, certo? Eu e o irmão meu, o Pio meu, que hoje ele mora em Santo Antônio de Pinhal. Uhum. O Lauro Viri, também da Terra Frita, Zé Gado lá de cima. Ronaldo, João Arthur. Boiada mesmo, fera, né? Mas todo mundo vinha para demonstrar. Não, esses um e do Alvo e a turma vinha para assistir, né? A montaria nossa. Aham. Uhum. Se vinha pra assistir a montaria, nós apanhava um boi bom ali. O tio Moto também tinha uma boiada boa. É, uma boiada de carro. Mas vocês montavam no boi? Montava. Aquela vez não tinha 8 segundos pro boi, não. Era pra parar mesmo. Era pra parar. Ah. Parar. E era pro peão mesmo, sabe? Mas vocês tinham que deitar o bicho, não? Não, esse daí é só pra pulo. Só pra pulo. Em cima dele. Daí a gente que... passava a capa nele, dava umas capeadas, picava. Ah, dava umas capeadas. Pulava por cima, às vezes, aham. E eu não fui bom, não, porque eu não tive aula assim pra... assim, certo? Aham. Assim, pra ser toureiro, não. Mas a gente tinha a prática da gente, né? Sei. Pegava sim. Também, certo? E a circo, não vinha de vez em quando aqui? O circo eu sempre vinha aqui no Lambari ali, era do Tião Pupo João Justo. Mas às vezes no circo não tinha boi também? Tinha ali o circo do dois irmãos. Aham. Uh-huh. Três irmãos que veio lá de Manaus. Ah, é? De cheguei Manaus. A montar na cordinha americana, tinha chega mais passado o tempo. O Lira também tinha uma boiada boa, eu já falecido. O que é cordinha americana? É, segura a com uma mão só. Ah, com uma mão uma só. Mão só. Uh-huh. Cheguei a montar também assim. Uh-huh. Hoje eu tenho um filho que tá junto com os profissionais também, o Cássio Venâncio. Que mexe com isso? Ah, tá junto com a moçada também. Uh-huh. Quebrou o maxilar, sabe? Sei. Separou. Quando eu subi, tava Santo Antônio Pinhal, foi pra São José dos Campos. É uma profissão. É, ele levou uma surrada. Hoje tem dois garotinhos, assim, uns 10 e outro de 8 anos. Ele, a esposa dele, sai em rodeio. Agora mesmo, a semana, ele esteve lá no bairro do Barbosa. Ele tem, segura bem. Mas é boi, né? Você pega boi de 25 arrobas, 30 arrobas e não é. Saiu no sorteio e não quer ver a cor, né? É, aquele é o seu, né? E tem uma também, daí na que eu tava dizendo. Eu saí em circo de rodeio aqui. Então, do Beirabinha, lá em São José dos Campos, cheguei a montar. Fui dar um passeio em São José dos Campos, eu vi uma arena lá, falei, a gente gosta do barulho, né? Uhum. Cheguei a montar lá também. Circo aí... Paraguaté, você escutou esse, não? Ah, não, eu já vi falar desse daí, sabe? Lá eu tava falando, então eu saía por aí. Então, boi carreiro e touro. Eu não tô falando a mais que é verdade, não, sabe? Pode perguntar pra todos aí. Boi carreiro rebate muito, né? Sabe disso, que boi carreiro é fiera, e touro.
Chegava ali em Gonçalves, na beira de Lambarleta, eu chegava ali. Tinha peão bom também, não era só eu não, tinha moçada, sabe, né? Tudo tranquilo, né? Ao que chegava ali, ele aplaudia. E eu falo, ué, isso aí não vai ficar sem montar nesse touro, nesse boi carreiro. Falei, não quero ver nem a cor, traz pra dentro aqui. Montar em boi carreiro. Eu montava em touro e boi carreiro, sabe? Às vezes escapava de alguma e o bicho rava nas portas também, moça. Sabe? Isso só que tem um. Essa é a profissão bruta. Pra falar bem a verdade. Judia do sujeito. Judia, ele surra bem, mas só que tem uma. Que a cachaça até que não é ruim, sabe? A cachaça até que não é ruim. O que eu vou falar a verdade. A cachaça que, até que não é ruim. O que é ruim é tarde de cerveja. Se for pra tomar, tem que ser Amélia, né? Daí que eu tava dizendo, é brincadeira falando. Daí que eu tava falando. Mas essa profissão bruta, essa profissão bruta, o senhor tem que fazer no sangue. Eu já vi muitos colegas aí que entravam na raça, com a cara cheia de pingo pra montar num touro, num cavalo, que sei, e ele não sai bem, não. É, fica com o reflexo mais lento. É, fica com o reflexo mais, né? E outra, e daí parece que não tem coragem, que é bem um golo pra botar aí, coragem, não adianta. Não então, adianta que, só que coragem, eu, né? Que eu fazia, que eu montava em touro, massava cavalo, é no sangue, assim. Sei. Certo? No sangue, só fala é livre, você é sem álcool, livre de álcool na cabeça. Sem álcool, sem nada, tá certo? E porque hoje, se ele não tiver coragem, não pode trabalhar naquilo ali, ué? Não é verdade? E hoje o que o senhor faz, seu Zé João? Ah, hoje eu conto a verdade, eu trabalho meio voluntário, já. Eu tenho uns terreninhos aqui, eu faço cerca, roço pasto, corto a graminha. Eu tenho uma casinha de pau-pix, pô, que talvez nós vamos pra lá depois. Ah, mas eu quero muito mostrar. Então, o senhor falou que tá alugada, mas alugado. Talvez dê não, pra mostrar por fora, fora, né? Não tem osso lá, não. Tá só. Então eu faço uns biquinhos daqui, da Lisa. Aham. Ah, graças a Deus aposentei, eu sou em mimo, mas já refresco um pouco, certo? E a saúde sua, como que tá? Olha, a saúde minha, e eu pra falar bem a verdade pro senhor, graças a Deus, é verdade. Eu acho que dá quase uns 85% de bom, né? 85%? Ah, se não passar um pouco, certo? É, então. Porque eu não posso falar, só porque até hoje eu não fui no médico ainda. O senhor não foi? Ah, nem sei, pessoal. Mas o que é medo do que ele vai falar? Não, não é medo, certo? Não é medo, não. Não, não é medo, certo? Que o corpo não precisou. Não, não é medo. O que é mais abençoado um pouquinho, que é ruim... Que é meio ruim, para falar a minha verdade, que é o mais ruim de tudo. Ah, é a próstata? Não, isso não é não, certo? Isso não é. Isso até não é tanto. O abençoado do dentista, certo? Ah, o dentista. É aquele motorzinho girando, aquele é praga, não é mesmo? Não, você avançar na mão delas aí, que acaba machucando a gente. É o que eu tava falando. Então eu levo o cano. Eu não sei. Mas você não toma remédio, nada? Eu não tomo nada, porque se evitar de tomar remédio é melhor. É melhor, né? A pressão minha nem sei, sabe? Eu calculo meio pão assim, né? O senhor calcula? Eu calculo assim, sabe? Eu calculo meio pão assim, sabe por quê? E essa daí, se o senhor mexer, hoje a turma tem aí no posto aí que dura um remedinho que vem do governo, né? É isso mesmo. Mas se a gente puder evitar aquilo, é melhor já. Tá certo. E assim, quando o senhor tem uma dor de barriga, uma dor de cabeça? Ah, isso aí é um chá de hortelã e uma coisa e outra, isso é. Uh-huh. E outra, eu tenho um remédio guardado aqui. Que remédio é esse? Eu tenho o celidônio. Às vezes machucava. É planta? É nativo, sabe? É nativo. Ah, eu quero que o senhor mostre ela pra mim. Eu gosto então, de conhecer essas plantas. Celidônia. É celidônia. Ela tem uma folhinha estreita, meio comprida. Sempre ela dá mais verde barranco, terra quente. Verde barranco. Então se tiver com minguinha que seja ali, o senhor ferventa ela. Isso aqui de sal, só. Que minguinha? Minguinha é o carrapatinho? É, assim que dá no olho da gente, no olho, né? Ah, no olho? É, assim, dá uma ficçãozinha. Então, se eu lava com ela, leva um machucadurinho resbalado, se eu põe, de um dia para o outro não tem mais nada. Peraí, se eu lava com chá de celidônia com celidônia, sal? Celidônia, uma coisinha de sal só. É pouquinho de sal. Ah, não existe igual isso aí. É o santo remédio. Eu nunca ouvi falar dessa celidônia. Planta, Zé João. Então, você pode, para nós, conhecer. Pode. E outra, nós estamos trabalhando na roça aí, é ardido, não é muito bom, não. Arde? Assim que eu falo, o mentruz. Ah, o mentruz. Eu gosto desse aí. O mentruz. Esse é bom pra verme também. Bom, né? Então, ali, agora tem isso que é bom, isso que é verme. Tem o gentil. O gentil, mas o gentil é tem, só ali, pra tinha, criação? Ali perto daquela árvore tinha um pé de gentil ali. Só que o abençoado do jacu... Ah, ele come gentil? É, come. É uma coisa amargo, você sabe que é amargo, é né? Amargo pra raia. Ali tinha um pé, ele produzia bastante. Então, aí é depurativo. Então, mas, peraí, o gentil usa pras pessoas, só pra criação? Não, é pra gente também. Também serve? É, serve. Eu pra mesmo. Pra que é o gentil? É um depurativo, certo? Depurativo, sabe? Então, o que eu tava falando, todo ano eu saio e cato um pouquinho, oito esse ano não catei. Aí você guarda em casa? Eu guardo, deixo ele enxugar, certo? Entendi. Passa um raminho por dentro dele, que seja um cipózinho, já deixa tá, secar. Guarda tudo junto. E todo ano, porque a simpatia pra cavalo... Não é 9 frutas daquela, não. É 9 sementinhas que ele tem dentro. Ah, da semente de dentro. Macete e dá no limpo cavalo. Isso aí não tem igual, o vermífico cavalo. Aí limpa o pelagem de cavalo. Limpa, tudo. Limpa, e o verme todo. E pra covar? Pra covar é bom também, né? Mas hoje não existe nas farmácias. Porque tem. O jacu come pra covar também.
Aí que nós tava falando, então, eu tô trabalhando, eu como intruz, dá uma enxada meio cedo. Ah, então, o senhor come a planta direto? É, dá uma enxugada no vai, um ordem lá e manda pra dentro. Tá? E a losna, o senhor come também? A losna é pior que o mentruzinho, certo? É pior, é mais amarga. Mais amarga, porque o mentruzinho dá de queimar. É. Então, todo ano eu macei até. Pra cavalo é nove sementinhas do gentil. Da castanhinha, né? Da castanhinha. Então é pra cavalo. Mas é nove. Mas o senhor dá na onde? No meio do farelo, é assim? No meio do milho, farelo. E ele nem percebe como. Nem percebe, tem que apanhar uns poucos, né? É, entendi. E eu tomo isso aí, o gentil, todo ano. Por conta minha. Por conta sua. Por conta minha. Esse o senhor é dos meus, eu também faço assim, viu? Gentil, mas... Parece que eu sei o remédio que tenho que tomar, sabe? Não, não perguntar pros outros, eu... Já sabe. Ele chama eu nós. Eu levei, eu tinha uma égua minha cervagem. Uhum. Na serrinha ali tinha uma porteira que veio, não era corredor, uma égua bruta. Égua mesmo, para falar a verdade, de arrancar peão de simples lerdeia. Tava a esposa minha com a criança na cabeça do rei, outra na garupa. E uma porteira do Guatambu muito pesada. Sei. Pesada, e o vento um dia, meio de junho, assim, e eu apei da égua. Peão, e fartou a experiência pra mim. Tirei o cabo do buçal e joguei. Não, tirei o cabo do buçal e deixei enrolar na cabeça do bico. E aí agora um veneno, podia jogar uma pedra, um sabugo assim, que acertava no ar. Uma égua baia. Ô louco. Mas é ruim mesmo, isso aí era nem burro, não era igual. Aí o que aconteceu? Deixou o cabo de buçal enrolado na cabeça do bicho. E eu, que a faia minha, eu levei a mão, pegou o cabo do buçal assim, ela deu um toquinho pra frente, mandou os dois pés. Primeiro coice, ele pegou aqui, ó. Do lado. Do lado. E falei, e ela ia, vai repetir o coice. A hora que eu virei, assim que eu fui sair, me acertou aqui, ó. Aqui o rastro aqui até hoje, tá vendo? Quebrou a costela. Olha, ele pegou mais nesse mole aqui. Eu tava com um cinturão de couro. Deu uma protegida. Arrancou com tudo, atorou a fivela dele aqui. Nossa. Aí tá bom. Atorou a fivela. Mas peraí, o senhor não desmaiou, não ficou sem ar, não, nada? Não, ele ficou um solzinho apagado, amarelo. Era assim, umas 4h30. Ah. Ele ficou um solzinho. Embaçou a vista. Embraçou, ficou um solzinho igual a Guatagora, assim, uma coisa que queimou a roçada. Uh-huh. Eu olhava para as esposas, lembra lá da porteira assim, e tava baralhado. Sei. E deu umas ânsias, saiu sangue para a boca. Falei, me arrebentou eu. Nossa senhora. Pam, e aquilo, falou, levou a breca. E eu ia dormir na casa do sogro ali na. Pra lá da Cachoeira do Simão, né? Pela vista ali. Meu sogro morava lá. E no outro dia que é no Paraíso. Eu tenho uma irmã que é religiosa, né? Uhum. Então eu morava no Paraíso. E hoje ela teve fora, ela teve lá pra Bahia, pra todo lado, depois voltou de novo ali. Aí eu cheguei lá, contei a história. Falei, você vai pra Itajubá. É, porque não cê sabe. Você vai em Itajubá, tirar uma chapa ali, e eu meio corrigível, certo? Uhum. Falei, tá, tudo bem, vou sim. E eu dirigindo, o carro meu tá lá embaixo. Ah, você foi dirigindo desse estado. Mas no outro dia, dormi na casa do sogro, não nem virar. Tá até uma cicatriz, eu vi o que tem hoje. Sim. Aí aconteceu, dormi lá, foi no outro dia lá, o carro meu tá lá embaixo. Falou, eu contei a história e tal. Falei, ah, vou sim. Falei, eu ser bobo agora do médio abril. Onde que bateu, vai ter sangue pisado mesmo. Aí aconteceu. O que aconteceu? Eu tinha o... O que dava remédio ali, sabe, o farmacêutico, o João Cabral, era um doutor já. Uhum. Passei lá e ele falou assim, falou, ó, eu vou passar esse remédio para tirar dor você. Mas onde era, São Bento? Lá em Paraisópolis. Paraisópolis. É o João Cabral. Tinha uma farmácia lá, o senhor meio de idade já. Falou, eu vou dar esse remédio para tirar dor e o seu remédio tem na sua casa. De amanhã em jejum, você toma um copo de leite com mentruz. Ela bem não falava, nidificador, mas você maceta ele, né? Uma pedra, né? Falou, você maceta aí, uns 4, 5 dias você toma o mentruz com leite. O mentruz com leite, eu tomei uma semana, graças a Deus, menos que nada. Sarou. Sarou, mas a surrada foi feia. Mas o senhor não sabe que remédio que ele deu? Não, ele tirou um remédio assim, só pra tirar dor, só, um antibiótico, sei. Certo? Uhum. Aquela vez vendia sem receita, sem nada, né? Uhum. Hoje um antibiótico sem receita não compra mais, né? Mas ele manipulava ou era? Não, esse, ele tinha... Era remédio de, sim, caixa, assim, de, mas era um doutor no lugar desse, né? Uhum. E eu tomei o mentruz, graças a Deus, não foi preciso cortar nada. Se vale, ia cortar mesmo, né? Qual é que você não sabe, uma pancada dessa não tinha sangue por dentro, né? Você quer ver o que tem dentro, né? Tá doido, né?
Se a gente puder defender um pouquinho, é bom, certo? É bom, tá aí certo. Aí eu tô falando, eu não sei hoje que jeito tá a pressão. Mim que eu não meço pressão. Nem mede, né? Ah, mede nada. Às vezes chega a turma de assistência de saúde, fala comigo, falou, sei, desculpa falar, eu não vou mexer. Eu sei, é... Ah, o senhor pede pra eles num bolinho. Não, não, eu já falo assim, falo, eu me sinto bem, tá bom. Não tô precisando nada, não. Não, no bom sentido, né? A gente tem que respeitar todo mundo, com lógico, certeza, né? Com certeza, ele tá fazendo o trabalho dele também. É o trabalho também, dele, tá certo. Mas dizer que tá procurando médico, isso aí, está arrumando pra cabeça, que certo? Bom, parabéns. Ah, ele tem que chegar, deixar pra última hora. Precisa, vamos, não é verdade? Porque sem chegar a hora de que Deus chamar nós, ninguém morre, não, moço. Tá certo. Não, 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 um acidente, alguma coisa, certo? Uh-huh. Não, um acidente, alguma coisa, daí é diferente, né? Tem uma hemorragia, alguma coisa, tem que correr, né? É. Mas aí, vem Deus, vem na tábua e pronto. Coisa pouca, não, né? Então, o que nós tava falando, então eu saí em rodeio ali, tava com boi carreiro. Boi carreiro e touro, ele aplaudia. Mas tinha peão bom também, não, eu não fui bom não, só tinha mais, né? Uhum. Junto ali. Então, depois de lado ali, tinha o seu Dito Bento, o seu Zé Bibiano. Zé Bibiano. Com a família toda, o seu Dito Venâncio também. Uhum. Vinha do outro bairro, quando vinha ver os touros, capiar os bois. Eu e o meu irmão, o Pio, hoje mora em Santo Antônio Pinhal. O Espírito Moreira veio passear uma vez pra cá aqui. Ele veio passear pra cá uma vez e ele foi junto lá, ele e meu pai. Sabe? Meu pai é meio parado, quieto, gente fina, trabalhador, sabe? Mas ele não gostava que a gente mexesse com isso, não. O Espírito Moreira foi lá e viu uns boi amarrados de um lado lá. Ele falou pra mim assim, falou, esses boi aí, você não sei, devia não montar nele não. Deixar pra um, pra tirar o sarro de algum que chegasse lá aqui pra montar pra ver. Ele relava a cabeça assim na lâmpada lá em cima. Nossa. É boi fera mesmo, certo? Depois fiz outra arena aqui, onde tem que ir com o Raul ali, ó. Ah. Fiz outra ali e eu brinquei bem tempo também ali. Certo? Ajuntava a gente, falar a verdade. E o senhor já viajou para outro lugar? Para onde o senhor já foi? Aparecida? Ah, não. O mais próximo aqui, todo ano a gente vai umas 200 Aparecida do Norte, né? Uh-huh. Porque hoje daqui a Aparecida do Norte, tá certo. Pertinho, é? Pertinho, cento e poucos quilômetros. Dá para o senhor assistir uma missa e voltar a almoçar em casa, Carolina. De carro dá, verdade. Não, no bom sentido, certo? Mas a gente quer dar um passeio por lá, mas que dá para você assistir uma missa lá e voltar a almoçar em casa. E São Paulo, senhor? Ah, em São Paulo eu fui umas 22 vezes. 22. No tempo nós plantava cenoura. Ah, gente... senhor ia entregar. É, não, não, o seu Zé Peixinho que fazia o carreto pra gente. Ah. Pra nós, pra todo mundo do bairro aí. Então, ó, que terminava a safra de cenoura, a gente ia lá fazer o acerto com ele. Mas você ia lá pro CEASA e voltava, então? É, do CEASA na rodoviária, né? Que às vezes ele ia, os caminhoneiros iam pra outro lado, às vezes não retornavam. Ah, pegava. Aí você tinha que voltar de ônibus. Aí a gente ia lá, arrumava um taque, ia até na rodoviária e se mandava embora, né? Demorava pra chegar aqui, hein? Ah, mas a gente saísse meio assim lá, bom, se for, a gente saía cedo. Porque dava umas 6 horas de viagem, não, né? Umas 6 horas. De ônibus, mas, né? Só que quando tinha que baldear, né? É, mas só que a gente ia daqui lá, os caminhoneiros iam cedo, sabe? Não, mas pra voltar. Pra voltar, a gente saía lá na parte da tarde, 4 horas, por aí, né? É. Então era bom, sim. Mas não, eu não conhecia São Paulo, não. Eu fui assim, certo? Foi, não, nessa precisão, dizer, né? Nessa precisão, sabe? É. Mas se dispõe, o negócio é isso aí, rapaz. Depois que o senhor entra no meio do barulho, o senhor não faz muito conta do barulho, sabe? É, acostuma, eu dirijo, né? Um pouco, certo? Ah. Mas aí eu tava pensando, falou, mas se entrar em tal lugar assim, porque contra a moça não pode entrar mesmo. Depois que você entrou no barulho, vambora, não é verdade? Moringa fresca, não pode esquentar a cabeça, não é verdade? E a praia, o senhor conhece? Olha, praia eu passei na Serra de Batuba. Na serra, lá na praia mesmo não tive. Né? Não, o senhor viu de longe, é, então? É de longe, vi de longe, né? Você não tem vontade de conhecer o mar? Olha, eu acho que até nem posso ir em lugar desse. Eu sou meio burrão, sabe? É? Aí você tem medo de entrar e... Não, você pode vir onda da Júlia de Pinheiro, capaz que eu passo pra lá do outro vai lado. Vai querer, né? Enfrentar ela. Diz que quem não tem medo na água, acho que é pior, né? A turma fala isso mesmo, né? É pior, é pior. Eu não esquento muito nada, sabe? Tá certo. E pra andar à noite também, a turma fala, eu tenho assombração, tem uma coisa e outra, né? O medo meu andar de noite, sabe o que é? É até apanhar o pé pra fora da porta, sabe? Por causa do quê? Não, sair pro terreiro, falei, até apanhar o pé pra fora da porta. Falei, pode ir daqui em São Bento, Paraíso, se for preciso ir a pé, eu vou. Mas qual que é o medo seu? Não, que a turma fala que tem medo de andar de noite, mas não tem nada, certo? Ah, tá certo. Então, isso aí não tem medo nada. Mas e tu falou de assombração? O senhor nunca viu nada? Às vezes vi algum barulho assim, mas realmente daí a gente comenta, certo? Você entende? Vê um barulhinho, ele se assusta e representa aquilo, representa, certo? Representa, né? Você acha que é da cabeça das pessoas, é, então? Isso aí faz muitos anos, rapaz. Já deve ser em 76, por aí. Morreu uma tia minha. Uhum. Dona Dita, por uma César. Tava batendo feijão. Um treininho lá perto da Pousada do Rio. Chegou um primo lá, falou assim, olha, morreu lá minha madrinha lá e tal. Eu preciso ir lá no Paiol de Juquita. Lá no Tito Américo, você conhece aquela dona? Conheço. E morava um pouco pra cima ali. Já era 5 horas da tarde já. Aquela vez não tinha carro e nem comunicação de telefone, nem moto, nem nada, né? É. Você não podia ir lá? Eu falei, voa! Peguei uma égua turdiga, eu tava com ele e cortei. Eu cheguei no Guaiba, que no Campestre, escureceu.
E a gama estava cansada, arrumei um cavalo da fazenda do Lazão e boquei nas sete voltas, sei se entra do lado do barrinho, eu peguei a esquerda ali, do lado do Lemão. Cheguei lá, era 11h30 da noite, atravessei tudo que é matando o Pinheiro da Cruz. Se eu vi algum tatuzinho correr, algum pau quebrando, né? Mas não, o cabelo nem ficou de pé. Ah, do mesmo jeito que eu tô aqui, certo? O único que eu tava com ele era um facão no cabelo do rei. Porque arma de fogo, essas coisas, nunca usei e não quero ter. Não gosta? Não, não gosto dessas coisas. Mas vocês não caçavam então? Esse aí, a gente tinha uns cachorrinhos ali, só pra brincadeira, só pra ver ele dar umas corridas, certo? Só pra ver da corrida? É, dar uma corrida ali, só cachorrinho novo, né? Uh-huh. Aqueles biguinhos, aqueles cachorrinhos, só pra ver latir. Eu nunca gostei disso. Você sabe por quê? Esse daí, a pessoa tem que ser na coragem dele. Tem que ser na coragem dele. Se o peão tiver com alguma coisa na cintura ali, dá mais força pra ele. A força maior nossa é Deus e nossa mãe, né, Riba? Pura verdade? É isso aí. Só porque que ele tá com uma faquinha na cintura, tá com um revólver na cintura, que é seu bom, não é isso não. É aí que faz a besteira. Faz a besteira. Então eu não preciso coisa e não pretendo ter mesmo, certo? Não precisa ter isso. Gostei do que o senhor falou. Pura verdade ou não? Eu concordo plenamente. E esse daí, se eu via o peão roncando papo, alguma coisa ali, mas só na força daquele outro ali. Mas já não tá com Deus também, a pessoa que sai com má atenção. Você sabe disso que não? A pessoa que já sai preparado e ele já não está com boa fé, já não tem boa atenção também. É, já está afastado, né? Já. Não é verdade? É isso aí. Por que não? Às vezes alguns probleminhas acontecem, né? Dá uns piquetac pra cá, né? É, mas aí tem que ir na conversa, na diplomacia. Chega no acordo, né? Vamos na paz, né? É na paz. E se for preciso esquentar o corpo, esquenta, mas meio pra cá, né? José João, nós vamos buscar a potra ou nós vamos entrar aí? Porque essa conversa não para não, né? Outro dia a menina lá do... A Lourdes lá, falou que outro dia vocês iam fazer uma caminhada, não sei pra onde. Ah, nós fomos cedinho, a esposa minha não, foi. Mas falou que não foi, porque o senhor ficou conversando o tempo inteiro e esqueceram de ir. Não, mas lugar que não, tava justamente, indo. É porque é que eu falei, eu sei prosear, não sei conversar, né? Agora tem outro, eu contar, tem uma foto ali. Se der tempo, vou mostrar a foto pra você. Vai dar tempo, sim. Daí aconteceu. Teve ali um missionário. Uns 10 missionários. Saiu, espraiou pro bairro, né? Sei. Mas qual religião, você sabe? Da católica mesmo. O missionário aqui. Sei. E o final dele de encerrar foi pra ele trazer um cruzeiro no Alto Gonçalves. Uhum. Bernardino Lúcio cortou um guatambu no mato de lá no sertão Cantagalo. Trouxe o cruzeiro até do lado do restaurante Mantiqueira. Sei. Do Mantiqueira, mas também eu pensando que é pauzinho assim. Ele dava uns 45 quadrados. Ô louco, mas já cortado, cerrado? Isso não, tá falando? Ele lavrou no machado. Lavrou no machado. Lavrou no machado, deixou mais ou menos de 1,5 metro o pé desse sem lavar, que vai ficar na terra. Ah. O cruzeiro, pra colocar lá no... o cruzeiro. Cruzeiro, tá lá de Eduardo Gonçalves, tá certo, certo? Tá certo. Eu tenho a foto ali. E o missionário, ela foi de encerrar ali. E põe umas travessinhas perto da outra. Subia com uns 10 padres em cima, tudo carregando aquele mundo aqui ali, carregando os padres em cima daquela. Ele dava uns 20 metros de altura o guatambu. Que é isso? De cerne mesmo de guatambu. Daí chega lá e fizeram a vala para levantar pra o cruzeiro, que é pesado, né? É, tem que. Eles fizeram a vala, até foi de lá pra cá, assim, fez o buraco e fez a vala. E fez rampado pra ir trazendo, pra levantar isso, nele. É. E não, as travessas pra levantar, assim. E nisso cerrou a corda assim no braço do cruzeiro. Nossa. Cerrou lá em cima, lá, que povão em cima. Eu nesse estilo meu mesmo. Eu peguei pra corda fora, daqui na cerca lá assim, ó. Com a mão só, com a mão e na outra grudada na corda, foi já que eu tive lá no cruzeiro. Dá uns 20 metros de altura mais o cruzeiro. Daí não sei o que aconteceu, aí não chegou para descer, é porque o cruzeiro assim, em alto assim, que é madeira, às vezes dá uma faísca nele, acontece sei, isso. Sei, né? já queima. Já queima ele, mas e esse é o Bernardino Lúcio, hoje ele é falecido, ele que lavrou no machado, essa haste de guatambu para ficar lá. Esse acho que foi em 87. Não é o cruzeiro da balança não, não, né? Não, é o cruzeiro aqui da chegada de Gonçalves ali. Sei. Você chegando, está lá de esquerda naquela lomba redonda ali. Aham. Uh-huh. Daí a turma falou, ia pra tirar essa corda lá, lavrado, mas coisa de louco, aquele guatambuzão, né? E ele, pra falar a verdade, eu peguei pra corda fora, a corda minha bamba, e a turma quer sacanear com a gente, dá aquela bambeada na corda, eu com a mão só não galei. A corda era do que nesse não, tempo Não, as cordas é pra ajudar a puxar, pra levantar. Não, mas era que material? Ah, né? era dessas cordas indianas, né? Ah. Tinha umas cordas de pita, mas eram umas três cordas, né? De pita? É, sabe, daquela de pita, sei, sabe? Sei. Daí, pra eles trazer ali, agora cerrou lá em cima, lá.
Aí não é que ele fez por grandeza, não. Nós estávamos meio do povo lá, vai desatar. Falou assim, dá licença, pode ir lá? Pode. Pode ir lá. Ah, foi já que eu tive em cima lá e desatei. É. Mas ele dá um... O guatambu que ele tá aqui, eu falo a verdade, dá uns 20 metros, Arturo, essa haste de guatambu. Como que ele tirou da mata? Com um boi? Até ali nessa época lá era boiada mesmo. Boiada, né? Depois jogaram no rio do caminhão. Uhum. Trouxe perto do bar Mantiqueira, depois foi. E põe uma travessinha perto um do outro. E os bençados dos seminaristas, padre, em riba daquele cruzeiro, né? Não, mas peraí, eu não entendi. O senhor falou que os padres estavam em cima do negócio? Não, ó, quem foi dali da Mantiqueira ter levado no morro lá em cima. Mas eles não ajudaram? Ajudar o abençoado, né? Balançar, ver se derrubava ele, mas não conseguia tombar ele. E banhar a travessa, assim, bastante travessa, sei, certo? Sei. É uma coisa de um formigueiro carregando, né? É, vai indo devagar, né? Cada um, eu falo de um forchinho ali, vai embora, né? Dá, vai. Mas tinha 6, 8 padres de riba, sabe? Rezando pro riba ali, né? Dá um mais lançado, mas aqui é meio que nada, viu? Dá uns 45 cruzeiros de largura, que foi lavrado, dos 4 lados, né? Que história. É coisa de doido, né? É. E aí, vamos pegar a potra ou vamos... Não, vamos entrar. Vamos lá, com licença. Não precisa tirar o sapato? Oi, pra falar bem a verdade, esse tema nosso é assim, certo? Vamos tá bom, aí. Com licença. Ó, tem toda. E o que, que é esses arreios? Esses arreios que eu vou estender depois ali pra nós. Pra mostrar, né? Pra mostrar. Aqui, desde que nós estamos aqui, eu vou começar por aqui. Pelos estribinhos. O senhor tá com o celular no bolso, não tá? Não tô. Beleza, porque aqui, ele interfere. Ah, eu tenho um canivete, que ele não tem problema, não transfere não. Canivete não transfere. Aqui, ó. Esse daqui... Tem história. Esse daqui, o cavalo caiu em cima. O metal é resistente, mas ele arrebenta. Então, o que eu gosto mesmo, desde antigamente eu gosto, os trivos de ferro. Ferro? É, de ferro. Porque os trivos de ferro, ele bate, não quebra. Aham. Uhum. Aí, ó. Então, esse amarelo que metal esse que é o metal amarelo. É o metal, então o cavalo caiu em cima, que isso é mentira minha, estriva antiga. Olha como ele deformou tudo e quebrou. Sim. E por que o pessoal fala tão bem da alpaca? Ou é porque bonito? A alpaca que eu tenho filial de alpaca aqui, ó. Essa aqui, uh-huh. Certo? Só que ela pode ficar 200 anos na terra que ela não... É, que ela fica sempre mais brilhante. Essa aqui, né? Só passa numa parede, é que ele escreve. Uhum. O Paco tem essa sigela aí. Sabe? Mas ela é boa para não entortar, não? Não, essa aqui é bacana. Agora o metal é coisa boa, mas ele por luca, bateu, quebra. Quebra, né? Aí, ó, que pancada foi. Foi pancada feia também, tá vendo? Isso aí foi com o senhor, não? Foi, mas aí acontece. Esse item protege, a gente tem ouro, né? Sim. Né? Ficou encaixado dentro, eu aí não amassa, né? Mas agora bacana aqui, ó. Esse estribo de ferro aqui é campeão. Que pode bater que não quebra de jeito maneira. Isso aí é breganhado, o senhor compra? Como que... Olha, é a história? Esse daqui faz muitos anos eu comprei na casa de ração, praticamente na casa de ração, do Caetaninho lá em Paraisópolis. Aham, uhum, comprado. Comprava, mas o senhor, essa na época já tinha com uns 90 anos, né? Isso. Ele tinha tudo essas coisinhas lá, sabe? Isso aí você não breganha. Ah, não, esse eu não dispõe de jeito maneira. Esse é do uso seu. É do uso, tem que deixar, né? Uhum. Eu tenho um arreio chapeado aqui. O senhor vai arrear? Eu vou arrear de pouquinho, vou arrear depois. Uma já tá de freio, até com 6,5 aqui, ó. Esse aqui é prata. Esse é prata. Então esse é campeão. Esse aqui é meu coitado sentado no sofá, bom de condo, certo? Agora tem um lumbinho aqui, que é o lumbugango. E esse lumbinho aqui, esse lumbinho é bom, mas ele é de fibra, mas ele é um pouquinho meio duro, né? Por que o senhor fala lumbinho esse arreio aí? Esse é o tipo de arreio? É o tipo de arreio. Ah. Aquele é cutiano, esse aqui é lumbinho. Aquele é cutiano. Esse aqui pode levar pancada, que não quebra não, certo? Aham. Uh-huh. Ele é mais forte, é isso? Mais forte. Só que eu gosto de uns ramentos bons. Aí, ó, conta-late. Os conta-late. Uhum. O enlate, praticamente tudo novo, ó. E quando o senhor tem que consertar isso aí, tem celeiro, tem gente que mexe com isso? Quando dá um consertinho assim, a gente leva lá. Mas essa parte de enlate, essas coisas mesmo que a gente dá um... O senhor mesmo faz, né? Faz. Mas tá tendo ainda bastante celeiro ou não? Ô, rapaz, em São Bento tem. Tem. São Bento, Paraisópolis, né? Aham, acha. Tem um só, mais certo lá, né? Jaime, mas é bom celeiro também. Sei. O Jaime lá em Paraisópolis, né? Aham. Uhum. Aí que eu tava falando, então, eu gosto de um ramento bom. Aqui, ó. Esse aqui, um limar, esse aqui faz muito tempo que tá aqui. Que é isso? Esse aqui é um ativo. É uma simpatia, não? Esse aqui quase falou certo. Vai. Quase. Quase. É uma promessa. É uma promessa. Esse daqui pra tampar o olho do cavalo, pra gente montar nele, quando é um bicho meio arisco. Ah, você dá uma volta no olho dele, certo? Sei. Porque tem algum, esse aqui eu tenho uso carregar aqui, sabe? Mas aí, o que acontece? Diminui a visão do cavalo? Não, mas ele tampa tudo mesmo, né? Ah, tampa tudo? É, a hora que você tá em cima, você suspende ele. Aham. Uhum. É o mais arrisco, certo? Ele fica mais dócil. É, ele fica, ele não percebe, ele tá percebendo, tá mexendo com ele, mas não tem visão. Não que, tem né? A visão pra fazer... É, pra dar um coxo e sair, né? Aham. Uhum. Mas é o que eu tava falando, meu. Todo mundo me conhece.
Tu me conhece na região aí? Eu, pra falar bem a verdade, eu gostava de ver sair a fumaça do toco, pra montar e soltar pra corda correr, né? É o prazer que eu tinha, né? A fumaça do toco. E o outro tava falando, o limão é assim. Mas antes não tá o espaço aberto aqui no curral. Se for um limar bem arisco mesmo, a hora que ele sai na estrada, ele desconcentra com outro obstáculo que tem e esquece quem tem em cima. Entendi, se for num lugar fechado é mais perigoso. É, daí ele tá ali. É. Um limar bem arisco mesmo, nem que sei que tem pulador assim, ele dá uns trancos, só não pode deixar esconder a cabeça no vão da mão. Daí é difícil, né? Aí é difícil. Daí a coisa aí você não consegue pegar, né? É. Então ele saiu no espaço aberto, ele viu um obstáculo, uma coisa e outra ali, ele concentra ali e esquece daquilo, isso, puxa o bolo, zup, vai. Fica mais fácil de lidar com ele. Tá, pura verdade, certo? Entendi, olha que legal isso aí. Então agora no espaço pequeno ele vai rodar, ele não desconcentra com outras coisas ali. É. Não, mas quando eu pulasse, eu tenho, pra falar a verdade, eu não fazia questão de pulo não, sabe? É, mas o bicho, todo bicho acuado, ele fica mais perigoso, né? É, mais perigoso. E o outro tava falando que é de pulo, assim, normalmente em bebão, não fazia conta de pulo não, sabe? Uhum. Até gostava de ver. Até gostava de. Eu gostava de ver o toco pegar fogo. É, pegar fogo e outro também, porque a turma fala cabeça de lumbi pra proteger, pra não cair. Não existe cabeça de lumbi pra não cair. Só vai, um cavalo tá pulando, você é... A cabeça do lumbi não é pra amarrar uma corda? É, esse aqui a gente... Laço? A gente marra aqui, ó. Ah, o cabo do cabelo. Não, mas assim, quando o senhor laça alguma coisa... Ah, é, tá certo, certo. Assim, né? Esse pode, esse sustenta, isso funciona, né? É. Então, tá falando, pra aguentar um pulo de um cavalo, um burro, é o balanço do corpo em cima. Lá de vez em quando você bate a perna na cabeça do lumbi. Tem muitos que é a cabeça do lumbi, mas não tá amarrado na cabeça do lumbi. É o balanço do corpo pra cá, é o jeito que você controla. É, a cor que controla. Agora tem muito, né? Tem que segurar na cabeça do lumbi, que é coitado mesmo, né? Vamos lá. Eu queria perguntar pra você, o que é aquele pedaço ali que parece uma cobra? Ah, aquele é o... É de madeira. É de madeira, aquele é o Cristiano, que é o casco que fez aquele. Achou uma raizinha e pintou que nem coral, sabe? Ficou bonito, eu gosto assim. É. Aqui tem um rádio, aqui tem uns 60 anos. Tem história. Esse rádio já funcionou muito, não? Ih, nossa, isso é Tunico Tinoco, verinha, né? É elétrico ou é pilha? Olha, ele é elétrico, mas o rapaz tirou o conversorzinho dele ali. Uhum. Agora esse rádio antigo não tem peça. Praticamente, sei, é fiação com a pessoa, tem um canudo com a soia, né? Sei. É coisa importante, isso aí é o João Costinha aqui em São Paulo, trazido de São Paulo. Isso um primo meu. Uhum. 60 anos, conta a verdade, mais de 60 anos. E o senhor escutava rádio quando era criança? Não, rapaz, isso aí é o que existia o rádio, né? Tunico Tinoco, né? Que existia o rádio. Vai na roça cedo, né? Do Moreno e Moreninho, sabe? E o pai cedo ligava, esse era dele, o rádio, ele chegava cedo e ligava o radinho. Ligava. Gostava da sertaneja, né? Mas vocês tinham energias naquele... Não, era na base da pilha. Na pilha mesmo? Pilha, já pensou? Consumia muita pilha, então, né? Nossa, vida de céu, né? Mas era importante, certo? Aqui tem uma foto aqui, esse cavalo vai passar depois. Esse cavalo vai passar depois, eu comprei de um primo meu. Uhum. Esse cavalo também deu bom na lida. E ele, é o senhor que tá montado ali? Aí eu, então aconteceu. Ah, é aqui, né? É. É aqui mesmo. É aqui, daí aconteceu. E ele é filho de um cavalo registrado, só que a mãe é comum, o amor é de vermelho, ele tá de outro dia, vai ficar branco, certo? Mas é cavalo que na serra, você pode ir daqui em São Bento e voltar na mesma hora. Uhum. É treinado na serra, certo? Sei. Agora é tem uma égua na Zambu ali, o Clínio Branca. Tá com 6,5 de barriga, que tá meio pesadona, sabe? Ah. Mas no judia dela, assim? Não, ela... A única banda do limar, assim, que tiver ali com 6, 7,5 de barriga... Você não pode fazer muita estripulia com ele, né? Não, se eu viajar longe, assim, passo a passo, pode ir daqui em São Bento voltar. Ah. Ele não pode passar sede. Passar sede? É, sede na borda, tá. Né? Certo. Mas no mar pode ocupar, assim, não pode julgar, certo? Pode ocupar. Eu não tenho boa medida de puxar, assim, não. É só não olhar que esse já via. Legal. A esposa sua não liga de filmar, não? Ah, não, tá. Pode... aqui, opa, bom dia. Ô, oh, bom dia, bom dia. Essa filha. Essa é a minha filha e a esposa ali, ó. Bom dia, um prazer, como Chico. Vai, tudo bem? Bem? Bom dia. A senhora é a dona Rosa? Sou. Já falaram seu nome, já falaram que a senhora faz artesanato. Ah, faço. Que é pra não... A Lourdes, do Rodolfo, que falou. Ah, sim. Se a senhora não falasse, era pra eu perguntar pra senhora mostrar os artesanatos também. Ah, nossa. Porque senão seu marido vai dominar aqui e não vai deixar falar, certeza. Né? Ah, com certeza. Ele fala muito, né? Eu não sei conversar, eu trouxe um pouco, né? Legal. A filha mora aqui também, não? Não, eu moro, sou vizinha dele, moro aqui, pra cima. Ah, mora aqui na roça também. Na casa de pedra mesmo. Tá certo. Tem metros. Ah, 160 passos. 160 passos, eu já medi, 160 passos. Ah, é do lado.
sabia. Eu falei, mãe, a gente mora a 160 passos. Ah, você contou? Minha menina não sai daqui, menina. Ah, só eu, belezinha. É bom, né? Família perto. Ô, dona Rosa, a senhora usa o fogão todo dia, não? Uso. É, dia, mas tem o gás também. Tem gás. O gás quando tá com mais pressa, assim. Ah, né? É, quando tá com mais pressa, mas quando tá sossegado é no de lenha. Legal. Ah, aqui tem também ali uma placa solar que eu coloquei, que dá grande, né? Ah, eu vi lá fora. É, placa solar também, é pra esquentar, né? A água, né? Esquentar a água. Uhum. Ah, já tá fervendo a água aí, ó. Nossa, que beleza, né? Ah, adianta pra ferver um cafezinho, temperar um arroz, né? Mas aí tem serpentina também, não? Não tinha, mas só agora... Aposentou a serpentina. Ah, a serpentina gasta bastante lenha e uma coisa... Não, é muito e o sol simples, é de graça, né? É de graça, né? Que legal, gostei. Muito joia. E a linguiçinha caseira ali em cima? Oh, e assim, assim não pode faltar, né? Essa não pode faltar. Então, ontem nós lidamos com o porco lá no Rodolfo. Oh, que beleza, eles botaram um pedaço de lombo. Botaram linguiça, botaram aquela tripa cheia. Tá bonito o fumeiro. Mas deu trabalho, né? Dá trabalho. Nossa, nós acordamos 6 horas e acabamos, era 8 horas da noite. Puxa vida. Muito, um porco de 140 quilos. Rapaz, faz 10 arroba. E lidou com meia banda só, porque. Uma banda só, uma né? Uma banda só. Porque a outra já era do outro rapaz já. O que dá trabalho mais de um capado ali? Não, tem gente, você não tem serviço no vento, porque é maior, você dá uma mão de obra daquelas barrigadas pra estar na banda. É pra lavar a barrigada. É. Todo mundo fala isso, realmente. É. Tem que tacar um limãozinho ali pra dar um trato. Quem quer mexer com aquilo lá? Mas, né? Hoje eu não criei a criação aqui, porco nem nada, mas então vamos lá na carinha pau a pique. Vamos. Depois a gente vai lá eu engordava 5, 6 capados. Aham. Uhum. Por que o senhor não engorda mais porco? Aqui só do trabalho? Não é o trabalho, é que tá muito na beira da estrada, né? Aqui tá muito na beleza, mas quem? Alguém? Não, o problema é que ele dá um asquinho meio balançoso, aí a turma dá uma... Ah, o cheiro? É. Ah. É costume dele e hoje ele exige força, né? Entendi. Mas só que tem um aqui que tá muito próximo da encodora da estrada. Tá certo. Mas eu gostava de mexerzinho. Ah, se eu ia ter um capado aí pra mim, não dava. Com o tempo que chegou ali, já tava a banda desmontada já, né? Eu gostava de lidar, né? Eu falo por causa da qualidade, né? Da qualidade, da comida, da carne, da banha, né? Aí é. E isso aí você não acha pra comprar, você vai comprar um porco no açougue, né? Ah, não, coisa, é, né? Aqueles porcos brancos, a carne dele, o toxinho pra fritar, tá com cheiro de ração. É. É verdade? É isso aí. Aí é complicado, né? E aí, onde é que nós tá indo, seu Jajão? Onde que nós vamos? Eu vou dar buscar essa égua lá, e o outro cavalo tá perto aqui, e eu vou lá na casinha lá. Vamos lá, então vamos juntos lá? Vamos lá então. Oi, quer parar? Não, mas essa aí nós vamos o dia inteiro, certo? Porque eu não sei entender, rapaz, a gente para aqui pra fazer encruzada ali, contando caos, né? Uhum. É o ritmo nosso, certo? Sim. É, para fazer encruzada, quem chega ali, chega uma pessoa, que tá aqui uns 10, 15, aquele papo ali, né? E o papo rolando. Olha, 99% saiu uma mentira só, que a gente fala é por verdade. É? Aí eu não gosto de mentira, né? Esse aqui, se o senhor quisesse alugar pra mim, eu queria alugar. Alugar, né? Certo. Esse daqui que eu criei os 7 filhos aqui, ó. O senhor criou 7 filhos aqui? Aqui tinha um barranco na frente ali. Uhum. Esse aqui era capinado de cavalo aqui, ó. Esse verde tudo aqui, ó. A cerca aqui, tudo cerca de vara, certo? Não tinha arame, não tinha esse empréstimo que era cerca de vara. Esse era um capinadão medonho isso aqui, de tropa andar em cima aqui. De tropa andar. Mas então ficava quase um terreiro batido já. Não, terreiro batido. É. Eu montei numa mula do seus pedidos pintam, rei. A casinha era de terra batida. Né? Depois que eu fiz aquela desfalha, certo? O palanque era lá em cima, lá. Ela me andou pular comigo, pular. Ela deu uma se perdida. A casinha era baixinha, terra batida. Ela bateu a traseira nela rodada, deu no pé direito a casinha para o pique. Estava em estado de caminhidade a casinha, né? É. Porque ela não cai ela fácil, caiu, né? Sentada, arrancou o pé direito da casa, caiu sentado dentro da casa comigo. Nossa. E eu pulei e caí na beira da mesa, escorado na mesa dentro da sala, né? E não, é só alegria. Sabe que... Eu montava em cavalo aqui, cansadinho. Eu falei, se Deus quiser vai pular, se Deus quiser pular, sair correndo. Pular.
Aqui pra você ver, ó. E essa casa, quem que fez? Essa casa foi o Zé Marcel, o João Sozinho que fez pra mim. É pau-pix aí, ó. Que só lindo. Tem um puxadinho que eu fiz o banheiro já. Aí foi já de tijolo lá. É, esse pedacinho. Vamos que eu guardar os porquinhos. Isso aqui era um paiol ou não? É um paiol, aqui é um garagem que eu guardava o Fusca e o Jeep aqui, ó. Quando sei. Os caras tinham o carro, né? Gente, que linda essas telhas. Ó, você vê, assim, coisa de muitos anos, né? E ela tá boa, né? Ah, tá perfeitinho, ó. Muito legal. A distância que era o chiqueiro meu aqui, se tem cabimento. Ah, era do lado da casa. Aí, ó, não dá 6 metros. O chiqueiro era aqui. Aí o sinal que era o chiqueiro, é o que tá o concreto aqui, ó. Olha aqui pra moer, ó, que era. Aí, é o muninho antigo, né? Nossa, que legal. Esse daqui que é o chiqueiro aqui, que eu guardava 6. Ah, o chiqueiro era aqui. 5, 6, do lado 8, do paiol. É, e aqui é o sinal aqui, ó. Esse aqui era o pato de porco de criar aqui, ó. Ah, o pato de porco era pra baixo era ali. Era pra baixo. Gente, e a lateral de cá que eu soltava os capados lá de cá ali, né? Pra não misturar, porque os porcos mais ligeiros aí batiam nos capados, batia, né? Batia, é. Aí a distância lá da cama escutava o ronco dos porcos, não sei mais pra ninguém. Que legal. E aquilo ali, o que que a pessoa... Parece que é um de carregar, né? Aquele de pau, o que que é aquilo que tá pendurado? Aquela é uma escada, só pra você ver. Era uma escada? Era uma escada. Você usava essa escada? Não, essa aí é mais forte, ali vai subir o lugar mais baixo ali, com o tal de empréstimo, eu fiz e fizeram um tipo de suporte pra pendurar um pano. Pra pendurar o pano, né? E feito pra eles, a pessoa. Nossa, mas tudo é tem muito, valor, né? Muito legal isso aqui. E esse aqui foi muito a querer esse mensadinho aqui, pensada, certo? Mas legal que o senhor não tirou, as pessoas que estão alugando a casa também não tiraram, né? Não. E o outro que eu estava falando... Aqui é o pasto de porco, ali para baixo. É o pasto de porco, certo? Então ali é o porco de criar, vinha tudo aqui, e aqui tinha um corredorzinho que saía daqui, os capados ficavam, eram separados, né? Mas o senhor secava com o quê? Com pau? Ah, era com pau, era com pau. Porque arame não dá, né? Não, naquele tempo podia subir no mato e desabrar com vontade, né? Pegar o que hoje você fosse, tem, né? Ali umas árvores, não pode cortar, é verdade? Ô, seu Zé João, essa casa tem goteira. Hein? Essa casa tem goteira. Muito pouco. É, porque essa telha francesa com essa inclinação... Inclinação, justamente. Quando chove de vento ali, chove dentro. Tudo bem, principalmente a parte de baixo. Parte aqui. De baixo, justamente, Porque foi feita depois, né? Depois. Você vê que você parece as testas das telhas lá. Isso, ó. Mas ainda tá meio balanciosa ainda, certo? É, dá pro gasto. Dá pro gasto, só se for uma chuva de muito vento, não é verdade? Mas fica bonito, porque é uma telha antiga, ela, né? Ela deu um tipo meio corda bamba aqui, né? É, meio corda bamba. Ainda bem que nem a casa que tá bamba, né? o telhado só, né? Olha, esse aqui é cajarana, esse aqui, ó. Isso é cajarana? Cajarana. Que bacana. Cajarana aqui, olha. Ai, vermelho. Vermelho, ó. Vai você cortar um ar. É cajarana ou é cedro, cajarana? É cajarana. E tem o cedro também, tem, né? Tem o cedro. Agora, se cortar um ar desse, a gente vai ficar de preso ler já. Eu acho que vai preso mesmo. Se pegar e vai preso, né? Não, se depois de fincado mesmo. Mas é coisa antiga, de 45 anos aí já, certo? Que legal. E essa casinha tem quantos quartos? Dois? É dois quartos, uma cozinha e o... E a sarinha aí fora. E o banheiro e uma cozinha. Tem um fogão a lenha aqui também, né? Porque antes não tinha banheiro, né? Não, o banheiro era lá em um corguinho que passava ali, sabe? De duas tábuas pra casa. Tinha que ir lá embaixo pra ir no banheiro? Lá pra ir daquele poço ali, né? Nossa senhora, agora, muito longe. Longe. Chegava uns pessoal que vinha de São José, agora eu falei, tem banheiro? Falou, tem, sabe? Tem, é ali embaixo. É lá embaixo lá, certo? Daí falou, mas onde que é? Falei, lá embaixo, falei, aquela casinha de tábua que tá ali, né? Ah, pelo menos tinha uma casinha. Falou assim, falou, se quiser usar banheiro, bem, se não quiser usar banheiro, tem um bambuzinho pra cá também ali. Também. mas o sistema antigo era todo assim mesmo, todo mundo era assim, é verdade. Era assim, era. E essa mesinha com esses bancos, é do seu tempo, não? Esse aqui foi o que eu montei. O senhor que montou? Foi o que eu montei antes que tava alugado aqui, o seu Laerte, cartoneiro de São Paulo. O seu Laerte, eu falava muito nele. Cartoneiro? É, de São Paulo, o seu Laerte. Eu sei, cartunista. É cartunista, justamente. Ah, eu sei quem que é. Você sabe quem que é? Eu sei quem que é. Ele teve 11 anos nessa casinha aqui, alugando aqui. Pessoa e tanto tá ali. Pessoa legal, muito direito, né? Ele alugava aqui? Alugava, teve mas não morava aqui, né? Não, ficava todo final de mês ele tava aqui, tá final de semana. 11 anos nessa casinha, eu que montei essa mesa pra ele aqui. Você montou pra ele. Mas olha, tanto. Eu fiquei apaixonado por essa casinha, viu? Bacana, a gente fica obrigado, né? Porque assim, eu já construí casa de pau-pique também. Já construiu, né? Porque eu gosto. Olha, eu mesmo, se for pra pegar na raiz embaixo, tendo um auxiliar junto pra pegar o madeirinho mais pesado, eu faço, vai, né? Faço isso vai aí. Vai de novo. Faço, sim, né?
Se o senhor for fazer, o senhor me chama. Sim, sim, pra um barreado, né? Não, pra tudo. Pra tudo, né? Certo, certo, chamo. Amarrar as coisas, tudo. Então, hoje, antigamente amarrava no cipó. Isso. Porque o cipó, ele não acaba dentro da parede ali. É. Porque eu vou mostrar pra você aqui, o que que é a vida da madeira. Esses esteios também é de cajarana, esse, daqui? Esse aí é guatambu. Guatambu. E essa atravessada aqui embaixo? Ó, esse daqui é guatambu. Não, esse aqui é cedro. É cedro também? É cedro, esse aqui é cedro. Tá vendo essas ondas na parede aqui? Sei. Que dá essas tranquinhas? Aham. Uhum. Essa é a ventilação que tem do barro ali dentro. Ali. A madeira estando enxuta, ela nunca acaba mais. Olha aqui, olha. Ela não pega ali, assim, essa aqui tá, até deu uma descavadinha aqui, tem que dar um ralinho. Mas isso aí é só botar barro, só, né? Não, é só fazer outra massinha de barro e dar uma ajeitada, certo? E esse branco é cal ou é tabatinga? É cal. Antes era tabatinga, tá vendo? Antes era tabatinga, né? Uhum. Então esse aqui foi eu e a esposa minha, né? Depois de barreado, né? Demos um trato. Vocês rebocavam, né? Rebocava, fazia acabamento, uma massa mais desandada, que eu falo, certo? Não firme. Desandada, né? Pra tipo pintar, né? É. Dá uma olhada aqui pra você ver do lado de cá aqui. Gente, eu adoro essa casa. Pelo amor de Deus, que coisa mais linda. Quatro águas, casinha pequena e quatro águas. Quatro, né? Águas, mas antigamente o povo tudo fazia assim, né? Fazia. Eu não sei por que eles faziam quatro águas antigamente. Então, nesse aqui eu criei os sete filhos aqui, ó. Né? Como é que pode, né? É coisa sete aqui, filhos, né? Morava aí? Morava aqui, ó. E graças a Deus. Mas o quê? Dormia o senhor com a sua esposa no quarto e os filhos no outro? Os pequenininhos dormiam junto, né? Você compreende? Os pequenininhos ficavam juntos, tá, né? Certo. É. No bom sentido, né? E a cama? Ah, a cama é normal, certo? Era normal essas camas aqui, já comprado mesmo. Já comprado? É, tinha umas que mandavam, tem um primo meu que era marceneiro também. Mas assim, sabe, né? Por que eu pergunto? Porque ocupa muito espaço. Ocupa muito espaço. Se fosse esteira no chão... Esteira, justamente. Era mais fácil, né? Estendia as esteiras ali, dava aí, mais para... Aí outra casinha pequena, vinha os parentes passear aqui. Ainda dormia aí? Recebia tudo mesmo, veio jogar um colchão no meio da sala ali, no fim tudo alegre, dando risada do mesmo jeito. Mas era colchão de palha de milho, não? Ou aí eu cheguei a usar muito colchão de palha. Mas no tempo o senhor casou? Não, depois não, aqui já não era, mas na casa do meu pai era. Aham. Uma era gostoso do colchão de palha. Que legal. Era quente, né? Você deita e ele faz o formato do corpo da gente, né? O problema da produção da palha de milho é porque faz muito barulho, né? Faz barulho, mas depois que dormiu, pronto, né? Ah, depois que dormiu, não escuta mais, né? Claro. E era quente, certo? Legal. E os vizinhos aqui é morador? Acho que é o filho meu, que é o Cássio. Esse é um que muda em boi. Ah, esse aqui, é, né? Que é o Cássio? Aí ele pegou na raiz, ele mesmo pegou desde o alicerce, embaixo, morou em cima, ele é pedreiro também, né? Ele não esquenta a cabeça, né? E todos os filhos, pelo jeito, tá tudo aqui em tá, roda. Tem o Cássio, o Carlito, o Cristiano, tudo pedreiro. Aham, uh-huh. Tudo pedreiro? Tudo pedreiro, né? Mas que bom que eletricista, né? Mas que bom que o pedreiro não quis destruir a casa de pau a pique, né? É sorte, mas eu tô pensando de fazer outra casinha, de destruir ela e de dar uma debulida nela. Porque ela tá muito caindo. Não, já. É porque vai indo no Arthur em diante ali, para falar a verdade, ela tem uns 45 anos, certo? Já conservar não vai mais. Porque mesmo assim que tá ali alugada a casinha, eu falei assim, eu só não sou responsável, né? É. Dá uma goteirinha, coisa e outra, mas esse pessoal não esquenta a cabeça com isso, eles gostam das coisas rústicas mesmo, certo? Sim, é. Então aí tá alugada essa casinha aqui. Mas o senhor quer fazer o quê? Não, eu ia fazer outra casinha em cima aqui. E no lugar daquela ali, se sobrasse uns trocos, eu ia fazer uma piscina, aquele lugar ali. Mas certo? A casa aqui de cima, o senhor ia fazer de cimento? De tijolo à vista. De tijolo à vista. É tijolo comum, certo? Uh-huh. Fica bacana também, né? Fica, né? Só que a gente que é nostálgico, vai ficar com dó, né? É, justamente. É. Já falaram que não é pra debulir a casinha mesmo, certo? Pois é, e assim... Diz que for fazer vestimento, ajuda a fazer o vestimento, mas aqui eu penso comigo, mas não tem como, né? Não tem como arrumar, né? Arrumar, né? Mas o senhor sabe, assim, é que o senhor aluga, né? É. Mas se o senhor fizesse um esquema assim, a minha imaginação faz o seguinte, se eu chamo um turista aqui... Pra fazer uma comida aqui, pra passar o dia que o senhor vai contando as histórias. Sim, sim. E vai, o cara vai comendo aqui. É. O senhor leva a criançada pra andar a cavalo. É. E aí o senhor ganha uns trocos. Ganha. E não desmancha a casa. Mas só que quando é verdade. Isso aí é meu sonho. Meu sonho. mas só que tem um que eu vou falar com você. Diga, os diga. Os turistas são gente boa. Gente boa, assim. Mas tem uns que nem que perca o freio da boca do cavalo, tá andando do mesmo jeito. Certo? Ah. Não tá nem aí uma parte, certo? É, uma parte, né? E mas é esse que o senhor tem que ir atrás. Tem que ir atrás. Trazer esses, né? É fazer o olhar, né? É, porque quem valoriza vai vir aqui. Você sempre usando mais, né? E a mesma coisa eu falei pro Rodolfo. Se o senhor quiser fazer isso, o senhor me chama aqui, a gente faz um vídeo e faz a propaganda. Beleza, beleza. Vai chover de gente. Justamente, Mas o senhor tá alugado, deixa tá aí. Tá alugado. Então, e tem espaço, o terreno tem espaço, uhum. É verdade?
Aí você via? Lindeza aqui, viu? Muito lindo. O que, que você achou da casinha? Ah, eu fiquei apaixonado, seu Zé. Pra falar a minha verdade, eu vou demolir ela daqui um pouco tempo, mas dá até dó de demolir mesmo, né? Não dá. É verdade? Se o senhor for demolir, o senhor me chama. Chama, eu quero ver a lágrima saindo do seu olho. Não, daí você vai ver a poeira levantar dos terrões da parede. Mas eu duvido que o senhor não vai ficar emocionado quando ela... Olha, ele já criou tudo os filhos num lugar desse aqui, praticamente. Então, o senhor, né, tem história num lugar desse. E outra, pra falar bem a verdade, hoje eu tô numa casinha até grande um pouquinho. É, né? Grandinha lá, é. Mas o maior prazer é estar junto com os amigos e tudo, sabe? Assim, numa casinha pequena, os 7 filhos, né? Todo casado, só tem um que não, pra falar bem a verdade. Olha, fartura na mesa nunca fartou pra nós, graças a Deus, que a gente pica o meio. Mansava os cavalos pra tudo quanto é lado, certo? Você ganhava dinheiro mansando cavalo? Eu ganhava um salário. Aliás, não sei se você conhece o Chico Belarmino, na entrada do Caraci. Sei. Na entrada do Caraci, eu conheço. Na fazenda do Torpedo. Ah. E tinha o Dito Américo ali, ele dava uma força grande, eu trazia tropa mansar de laça. Ah. Nós cortava aqui para Pinheiro da Cruz fora e trazia uma tropa de lá, não só de lá, serrando, redondeza, que eu mansava cavalo, né? O trabalho seu mais forte era esse? É, o mais forte, eu fazia lavoura assim, de mandioquinha, cenoura, sabe? Uhum. Mas tinha ano que dava, tinha ano que era meio balancioso, né? Pois é. Só que nós tínhamos capado, nós tínhamos milho e feijão. Uhum. Certo? Isso era plantado, sempre? É, esse, o paiozinho até na cunheira cheio de milho. Mandioca não dava aqui, é muito frio. Mandioca, né? Plantava bastante também, né? Aqui, virada, no, ali, nesse frio dava? Uns 2 quilômetros ali. Mandioca já é de um clima meio frio mesmo, sabe? É. Que manda ter força, né? Um lugar mais baixado. Eu achava que mandioca não dava lugar frio. Dá sim. Dá. Então ela produz, sim. Então, né, a fartura não tinha, graças a Deus. Certo? Sempre teve. Ovo era de balai cheio de ovo, né? Vocês faziam farinha, não? Farinha nós não chegamos a fazer. Comprava. Eu comprava, sempre compramos farinha. Mas lá na casa do meu sogro, eu cheguei a ajudar lá à noite, lá a desarmar o mijolinho. Lá na Serra Vista ali, né? Serra Vista, não. Boa Vista. Acho que é Boa Vista ali, é Boa Vista. Eu tô chutando, que eu não conheço. Aí eu tava falando, eu tinha o mijolo lá, que fazia farinha. Só que aquela farinha, se eu ponhava num café com leite, você vira ela não cai, da cunhetinha liga. Sei. Hoje você compra a farinha da máquina, é descanjicada. O que é forte, que é o coração do milho, ele limpa tudinho. Ah, pra fazer óleo, né? Que é, limpa tudinho. Então o que acontece? A farinha do mijolo, mesmo que limpasse a casca do milho, mas o coração do milho, que é que tem um óleo, tava ali na farinha. Agora, se eu não dar da casa do sogro, mesmo se eu podia apanhar a colher, se levava, virava, ela não saía da colher. Ela tinha ali, tem um óleo do milho, sabe? Sei. Hoje é a massa do milho, só. É muito limpado demais na máquina. É muito limpado, fica mais só... Seca, né? Seca, isso é, mesmo. Justamente, é. Que dó. Mas é bacana, assim, por verdade, eu ajudei muito lá. E na casa da minha avó aqui, né, fazia açúcar, sabe? É isso que eu ia perguntar. É, ele fazia açúcar ali na casa da minha avó. Como é que chamava esse açúcar? É, açucão que falava, sabe? É, açucão. Puxa-puxa. Puxa-puxa. Puxa-puxa, não era criança. Puxa-puxa era ali, antes do ponto, né? Aqui, precisava dar o ponto. Eu tinha ali uns 6 anos, é coisa de 59 anos. Se levar uma colher de pau lá, da distância sua, vinha aquela fita sabe? E ele, né, era um farturão medonho ali, e não fazia questão, a gente ajudava a tocar o cavalinho. Não. O próprio braço do engenho no puxa engenho, ele. Né? Sempre o contornando vai dando o toquinho, né? É. Mas aí a gente era levado a breca, pegava o varinho e cortava os marginhos de corão, uma mula e uma moeda. Moeda e uma aguinha branca. É a moeda e a fineza, é isso mesmo. Que trabalhava ali. Era 20 do lata de guarapa, pegava cedo para. E café de guarapa você tomava, não? Oh, o café de guarapa eu tomava para tomar, certo? Tomava porque não tinha outro ali na hora. Não tinha outro. Porque aquele ali, para falar bem a verdade, a guarapa pura até não é ruim. Eu gosto do café de guarapa. Mas o café de guarapa, Deus que perdoe falar, não, né? Gostava. Não gostava. Mas aí o café vocês também plantava, secava e torrava. Meu avô plantava, tinha um terraninho na terra quente ali, tinha o açúcar e o café. E o café. Já limpava ali no próprio pilão ali do mijolo, né? Sei. E vocês compravam então querosene, sal? E sal, praticamente, quase, né? Praticamente. E roupa, né? E roupa. E do meu avô mesmo, isso aí eu não cheguei a lembrar muito bem não, certo? Seu Zé Venâncio ali, comprava um arroz com casca do pessoal lá do Lambari. Uhum. Ele limpava no mijolo ali. Esse arroz antigamente era para hóspede, só era novidade. Era especial. Especial, então eu deixava ali, falava, vai, o compadre meu vai chegar, tem que fazer arroz para ele. Fazer um arroz mais limpo, né? Mais limpo. Como é que pode uma coisa dessa, né? É. É, mas só que tem uma, moça. Só que tem uma ali no fumeiro ali, é lombo de porco e banda de porco pendurado, né? Direto, né? É. Tá quase aproximando da hora do almoço, vamos. Né? Antes da gente sair daqui,
Eu tô pensando, seu Zé João, eu queria saber o que, que o senhor plantava aqui de fruta e de tempero e de horta. Ah, de horta, eu tinha uma horta lá de cima aqui, é. Lá do lado direito aqui, ali de horta eu tinha couve. Aqui pro lado da cerca de cipreste? Do lado do cipreste ali. Ah, porque não tinha caminho ali? Não tinha o caminho, mas lá de cima era do caminho. Era pra cima do caminho. Então era 12 metros, 12, 100 metros, 12 metros quadrados de horta. Então ali eu tinha couve, tinha alface, beterraba, umas leirinhas de cenoura. Essa cenoura eu já plantava de quantidade, mas tinha uma leirinha ali para pegar mais da hora ali, certo? Sei. Couve, alface. E quem que cuidava? Isso aí, eu mesmo cuidava disso aí, sabe? O senhor mesmo cuidava, dava tempo. Dava tempo, daí a criançada dá uma força também, sabe? Dá uma ajudinha. Dá uma ajuda. Porque o senhor pegar uma verdurinha meio da hora ali, uma couve. Ah, é, né? Outra coisa, é. De amanhã cedo, se eu pegar, tem que ter aquele pingo de orvalho que tá brilhando na folha de couve, certo? Oh, delícia, é. Não é bacana mesmo? Aí você já pega ela fresquinha e já deixa já na cozinha. É, já vai dar uma folgada nela lá, certo? E tempero que vocês plantavam, você lembra? O tempero, o que nós plantava mais, mesmo alho, né? Alho. Porque eu tô vendo um pé de alecrim ali atrás. Certo, nós plantava alho. Usava manjericão, vaca. E depois outra, sempre nós batia muito feijão. Então o alho não dava... O louro. É, não dava muito capina, sabe por quê? Desde que você plantava o alho, você estendia a pá de feijão por cima, sabe? Uma camadinha por cima. Porque aí não saía o mato. Saía uns pendãozinhos só de mato no meio, e o mato que saía era ralinho por aqui por ali, certo? Era fácil de arrancar, né? E daqui um pouco aquela palha de feijão já virava esterco. Já virava esterco. Com certeza. Eu perguntei do louro, porque o senhor começou a falar do feijão, eu falei assim, ele vai falar do louro, mas tinha louro. Ah, tinha também. Tinha pé de louro também. A horta era do lado de cima ali. Agora tem uma pequenininha perto do mangueiro lá, certo? Mas já tem, se lá der, tem uma alface, beterrabo lá, tem essas coisas, tem. A horta tinha pequenininha. E essa horta que o senhor tem hoje, quem cuida? Eu mesmo que cuido dela. Ah, que legal. Eu queria ver o senhor na horta, então. Então, mas é o que eu estava dizendo, eu gosto de umas coisas mais ou menos arrumadas, certo? Eu vi. Eu não gosto de deixar muito mato na horta, eu prefiro levar uns tercos lá e deixar entulho dentro da horta, sabe? Tá, eu vou dar uma mão de obra para fazer lá depois, né? É. Ele entra aqueles matos pro vão da tela e pra gente fazer um acabamento certo depois, né? Fica ruim de tirar, então, né? Então você sempre tem que conservar, não é mesmo? E aquelas outras coisas assim, taioba, serralha, caruru, sim. Vocês comiam isso? Comia, sim. Comia? Comia com gosto ou porque a mãe fazia? Fazia aquilo ali, rapaz, pra falar a verdade, aquilo já é um alimento meio balancioso, né? Não é verdade mesmo? Já entendi, tá. O nhame em Japão é bom. Nhame Japão é bom. Aí tinha ali, aqui ainda tem ali no lado. Ali, hoje só do coração em cima, aí tinha um pé de almeixa, pera, tinha aqui, ainda tem um, ali, daqui a da... pera dura, né, pera de dura, doce. Ali do lado da casa da minha mãe tem ali uns pés de pera antigo ali, ó, tá no mais do lado da casa. Nós passamos lá ali, eu lembro que eu vi. Então tem uns pés de pera, produz sim, certo? Da natureza, fazia, né? Fazia doce com isso. Fazia doce, antigamente vendia mesmo, essa quantidade, né? Ah, vendia essas peras. Olha só. Eu não sei se fazia pinga dela, um pouco ia pra casa de doce, né? Acho que é casa de doce que fazia doce. Fazia pinga? Né? Pinga, você já ouviu falar que usava... Mas faz mesmo, uma tinha aguardente. Tinha o Rafael que morava aqui, um antigo, assim, ele levava, é pinga de pera-pê, né, pê? O tal de Rafael falava isso, né? Falava assim, a pinga de pera-pê, né, pê? Ele era meio gago, né? É pinga, pinga de pera-pê, né, pê? Legal. Você já tomou? Dessa uma não cheguei a tomar a pinga assim, não. Sempre que eu tomo a pinguinha é a Amélia mesmo, sabe? É a Amélia. É o que todo mundo toma aqui. Não, né? Mas diz que a Amélia, acho que é a de verdade, se não deixa velho, né? É, eu já sei essa. Eu mata aqui, mais novo mesmo, mas né? Vai andando o tempo e graças a Deus eu tô achando que ela tá conservando bem eu, sabe? O cabelo não tá, né? O cabelo, acho que não dá trabalho barbeiro. Acho que não dá trabalho barbeiro de jeito maneiro, né? Mas o senhor tá ótimo. Obrigado. Acho que não dá trabalho barbeiro não, né? Mas o senhor corta o cabelo ou caiu tudo já? Não, eu taco a gilete no restinho que tem. Taca a gilete no resto que tem. Ô, mundo velho, daqui, né? Daqui a pouco já corta tudo. Fica mais em forma um pouco, né? Olha, eu gostei muito dessa porteirinha, viu? Essa porteirinha rústica, sabe? O senhor que fez? Assim foi eu que fiz ela e já foi retocada a segunda vez, certo? Nossa, eu acho tão bonito isso. Mas se você fazer ela certinha mesmo, esse que é pauzinho de pinho, né? É de pinho, né? De pinho, isso que dura muito. Principalmente tirar aquela bebida no caroncha, né? Esses outros é eucalipto. Esse é assim, sim. É, outra vez é eucalipto. Daí que eu tava dizendo, o filme é rústico, isso já é o segundo, o retoque dela, vai para a primeira vez retocar ela, né? Mas dura muito tempo. Gente, ó, eu agradeço que o senhor trouxe eu aqui, porque... Muito obrigado também, assim, né? Eu que agradeço, né? É como se o senhor tivesse dado um presente para mim e para as pessoas que vão assistir. Que beleza, né? Eu chego a ficar emocionado, porque eu acho que as casas, ainda hoje, podia fazer desse jeito.
Porque o senhor já morou em casa assim, o senhor então, sabe que ela é... uma casa mais quente. Mais quente no inverno e mais fresca no verão. É, justamente. Ela é ventilada, né? De acordo com a temperatura. E eu não sei porque o povo quer construir de bloco então, hoje. Ainda bem que o senhor vai fazer tijolo a sua, né? Eu vou fazer tijolo, mas talvez... Tijolo é melhorzinho. Se vier na cabeça, eu ainda faço de pau-pique ainda. Se o senhor for fazer, o senhor me chama. Chamar os amigos. Vamos fazer um mutirão. Fazer um mutirão, mandar um barro na parte dele. Eu arrumo gente para vir ajudar aqui também. Que beleza, antigo. Obrigada, né? Porque, sabe por quê? Porque as pessoas querem aprender. Aprender. Então, se a gente anunciar, vai ter... Nossa, vídeo eles céu, vêm né? aqui para ajudar e aprender. Ajudar, justamente. Tá bom? E outra aqui, fazer uma casinha de pau-pico hoje. Pode levantar os quatro teios. Os quatro teios e coloca o badrame alto. Também, é. Não precisa ser vazada igual essa, né? É, já colocar pelo menos quatro cantos, faz uma coluna e joga a linha riba o resto no concreto, no pau-pique. Isso, pode fazer baldrame normal embaixo normal, e pra cima de pau-pique. Que vai funcionar também, vai ficar gostosa, né? É uma horta que eu tinha antigamente, era aqui nessa entradinha aqui, ó. Era aqui, e não tinha esse espinheiro? Não, já tinha espinheiro, mas espaçoso igual. Era mais espaçoso, aqui, né? Facinho pra levar um esterco aqui, né? O senhor falou que o senhor tá querendo vender esse pedaço aqui? Esse pedaço de horcada aqui, né? 10 mil metros, né? Então, é o seguinte, toda hora o povo me pergunta, se eu conhece algum lugar pra vender, eu falo não, procuro o corretor, porque senão eu não dou conta. Certo. Se o senhor quiser anunciar, falar o que tem esses 10 metros, bota seu telefone e eles ligam pro senhor. Liga, e tem 10 mil metros aqui, ó. Posso botar seu número aqui? Depois eu chego em casa e a gente passa o número. Não, mas eu tenho o seu número, o senhor já me deu. É mesmo, justamente. O senhor já me deu. É. Eu posso então botar e eles conversam com o senhor. Beleza, aqui. A gente fica aí ligado. Combina preço, combina as coisas. É 10 mil metros. 10 mil metros. Mas, por exemplo, vamos supor que a pessoa compra aqui, ela não pode mexer na araucária, né? Na araucária não, isso não. Então ela vai ter muito pinhão e muita lenha. E as paisagens aqui, né? E as paisagens, que é bonita aqui, né? É bonita, né? A gente fica obrigado, não é verdade? Por enquanto, o senhor deixa o cavalo solto aí? Por enquanto, não tem cavalo, tem uns pinhãozinhos que o filho meu cata aqui, então eu tô deixando ele um pouquinho até acabar de catar o pinhão. Ah, depois do pinhão solta. Depois do pinhão solta, que é um lugar meio conta aqui, a jada não borrece tanto. Ah, tá certo. É engraçado, na contraface não dá geada. Eu achava que era o contrário, porque não, a contraface é mais fria. Mais fria. E eu achava que tinha que dar geada. Não, é porque o sol, ele aquece ali, ele cozinha aqui. Ele cozinha logo. Logo, então aqui tá conta. Até o sol bater aqui, ela já derreteu. Derreteu. Ah, agora entendi, tá certo. E aqui uns picuia, olha como é que tá cheio de picuia isso daí, ó. Uhum. É um pastão, né, nesse tempo agora, né? 10 mil metros. Que bonito que é as araucárias ali, ó. É linda. A haste dele, né? Muito bonita a araucária. Quem que plantou essas araucárias? Esse daqui foi o tio meu que plantou. Meu pai plantou um pouco também, né? Ele plantou no tempo que ele achou que ia cortar. Ia cortar, justamente. Aí veio a proibição. Agora, adeus. Né? Aí virou natureza. Mas é até bonito essa paisagem, não? É bonito. É porque a cara daqui, essa árvore, é dessa região, né? É daqui. Então você vê isso, você já vê que é daqui. E ela sendo espaçosa, que ali ainda sai a grama nativa de baixo, aqueles verdes. É por grama, então o cavalo passa ali embaixo. Passa, aquele verde por baixo é grama nativo. Legal. Vamos buscar os animais? Vamos pegar os animais, porque senão nós vamos passar da hora do almoço nosso, né? Ô louco, mas acabando de tomar café. Mas eu vou falar a verdade, para estar contente a pessoa tem que estar com a barriga cheia, né? Uma daquele que saca o basite que não para de pé, né? Não para mesmo.
seu Zé João, e esse cachimbo, que eu nunca vi um cachimbo assim? Esse aí é mesmo que fabriquei ele, certo? É. Eu pensava que era o Saci que tinha entortado pra ele. Não é nada. Porque o que eu conheço... É em pé. Em pé, o negócio é um L. Esse daqui é mais ajeitado um pouquinho, porque tá deitado, né? Mas não sobra tempo. Ah, é pra pitar deitado. Não sobra tempo, segura ele. Não, mas qual que é a vantagem de um pito assim, que ele é reto? O furtidão dele é o mesmo, certo? Sim, mas ele não cai o fumo? Não, esse aqui é perobinha, esse é madeira de perobinha. Aham. Esse que o fogo não chega a queimar muito eles, né? Porque é uma madeira de cerne. É de cerne. E outra, tem uma que eu feito de nó de pinheiro, mas vai esquentando, vai soltando aquela resina dela. Ah, né? Vai soltando a resina. Então, e fumo também, eu gosto de fumo bom. Tá, mas eu queria saber da história do pito. Ah, do pito, certo. Não cai o fumo? Não, de jeito maneiro, né? Pode ver. Isso é coisa chique. Esse aqui é gostoso, depois de um café de cedo da manhã, depois do almoço, que a gente almoçamos. Ah. E é uma noite bem escura, sair pra estrada fora, tirando a fumaçada. Ah. Aí, mas o senhor traga? Oi, deu lugar de estragar, é perigoso. Não traga, então. Se tragar, estraga, né? Estraga, daí não, a gente nem pode estragar porque é fumo forte. É muito forte. Dá um piriquitaque até na pessoa, certo? Sim, é legal. Verdade. Que bom. Forte. É mais... É falar pra mim que isso aqui não faz mal? É só soltar fumar, só. Sim, mas como é que o senhor começou a fumar? Foi de criança, não? Eu tinha uns 6, 7 anos, né, na lavoura de fumo direto, né? Direto. Agora você quer ver ficar forte? Mas aí era paieiro. Era um paia. É. Daí já fazia um pitinho de taquara. Uhum. Você sabe que você vai colher o fumo ali, você tem que levar a mão no pé da folha do fumo, levar pegando o talo dela, o talo dela junto, o tronco dela junto. Sei. Pra sair a barba junto, certo? Não perde muito, certo? Ah, que é redonda, tá. Que sai a folha. Pra não perder aquela base ali. Então fica um rebarbo ali. Se quer ver ficar forte, você põe dentro de um canudo da cola e socar aquele ali. E deixar curar aquele ali. Ah, tá. Aquele dia, se eu fazia um cigarro ainda, ele de amarelar o ar, já. Fica forte pra valer. Fica mais forte, né? Forte. Então eu fumo aí desde uns 8 anos, certo? 8, 7 anos. O pai fumava, a mãe fumava, não? Ah, fumava, porque nós tava na lavoura ali, mexendo com fumo e tudo ali, sabe? Então, parece que não é que os pais e a mãe incentivavam, você entende? Mas era natural fumar. Não é que incentivava, faça um cigarrinho não, sabe? Às vezes dá aquela folha de fumo mais enxuta um pouquinho, enrolava a folha mesmo do fumo e tacava fogo naquela folha. Ah, já direto? É direto, tipo chorotão lá. Nossa. Então, acho que faz mal, você sabe o que tudo faz mal pra pessoa? Já faz mal pra pessoa, faz tudo mal pra pessoa, pra pessoa que tem problema mesmo, se perdoe falar, certo? Sei. É verdade mesmo? É. Eu ia conhecer as pessoas que não pode tomar um pé de vento, já tá empacotado. Pois é. Eu acho que já não tem saúde, Deus perdoe falar, já não. Já outros que faz tudo que não pode e tá bem, né? Não pode, certo, já tá com os problemas mesmo. Já tinha problema. Não pode tomar um pé de vento, já tá com... que é isso, não? E esse fumo aí, onde você arrumou? Esse fumo eu comprei do... Eu falei de dom lá de Paraisópolis. De Paraisópolis? Paraisópolis tem um mercado, fumo, não? No mercado. Vamos no mercado. Esse aqui é o Arapiraca, sabe? Já é um vício desgramado de ruim, né? Se for pra beber tem que ser a pingamela, se for fumar tem que ser o fumbão. Que o fumbão não fede, o macaia fede de longe. Sim. Ah, tristeza pra mim, eu vi. Eu senti o cheiro gostoso. Gostoso? É. Se quer ver tristeza pra mim, chega um amigo que estiver com um bafo de cigarro papel pra mim, é morte. Ah, aquele do é papel. Triste. Ah, aquele é, sei lá, a nicotina que ele tem, tá? Deve vir pior que isso aqui, certo? É triste, né? É ruim aquilo lá mesmo. E eu já cheguei a beber uma bita atrás da outra, foi aquele, né? Emenda um de fumar um e o outro em cima do outro, deu livre guarda, né? Você sabe o que eu lembrei, seu Zé João? Cadê a sua hortinha? Ah, a hortinha tá na beira da estrada, perto do mangueiro, pra lá. Ah, tá lá pra baixo, né? Lá pra baixo, então Dá uns 150 metros ali. Você quer agora ou daqui a pouco? Ah, vamos tomar um descanso aí. Vamos descanso, contar um carro, né? Sossegado aqui, sabe? Então tá bom. Pra falar bem a verdade, o tempo que dá pra nós é Deus, aí. Não é verdade? Tá certo. Eu não tenho muita pressa, nada, sabe? Não. Pra mim, botar tá de chuva, de sol, é 24 horas no ar mesmo, sabe? Tá certo. E se eu tratar com o senhor que eu chego 5 horas da manhã, 4 horas da manhã na sua casa, eu tô lá. Você tá lá. Por isso que eu não queria atrasar hoje. Então, eu vi mesmo você meio corrido aquela hora, né? Eu vi meio corrido porque eles ficaram segurando eu. Ficaram segurando, queria soltar. Mas é cedo ainda, Chico, é cedo ainda. Não, mas o sistema nosso é assim mesmo. É um prazer, né, contar uns carros, certo? Legal. Ah, não, assim, né, que conforme você tá aqui, pode ser você, pode ser quem for, sabe? Eu gosto de tratar o povo tudo muito bem, sabe? Legal. E é gostoso a gente ser bem recebido também quando a gente sai, ué. Por que que chega um amigo em casa e não vai tratar dele bem tratado? Porque eu saio e eu sou bem recebido, ué. Isso aí, faça pros outros aquilo que você quer que faça pra você. É verdade, não é verdade mesmo? Agora tem muitos que é só pra ele, não, é capaz mesmo, sabe? O sol nasceu pra nós todos. Não é verdade? Isso aí. Ô, seu Zé João, por que que o senhor acha que eu faço esses vídeos aqui?
Olha, eu acho que você faz esses vídeos ali, eu penso comigo que você faz, e você gosta de estar na população junto, sempre trabalhando com as comunidades, né? Hoje você está aqui no Bairro de Zenança, outro dia está em outro lugar, e fazendo amizade e conhecimento com todo. Não é verdade? É, eu penso comigo que seja assim, né? Tá certo. Que eu até pensava que você cobrava um pouco, né? Eu ouvi que você ia começou a falar. Né, assim. Começou a falar, se cobrar, cai dos pais, né? Você tem um ditado, diz que dado até, pode tomar injeção até na testa, é. Que é de graça, né? É, mas se eu fosse cobrar, capaz mesmo daí, coitado, né? Não, mas é brincadeira. Esse almoço que o senhor der aí pra mim já tá mais que pago. Já tá mais, é brincadeira, eu falei já de cobrar, tá sabe? E não, mas às vezes a pessoa pensa mesmo, né? Pensa, né? Mas assim, eu já ganho um pouco da onde que eu coloco o vídeo. Ah, beleza, beleza. Ali, não, né? Mas você tem que ter retorno sim, né? Tem petróleo, tem pneu, não é verdade? Isso, é. E eu, beleza. E eu tô vivendo disso. Então assim, eu não... Bem. Você sabe por que que eu não cobro? Porque eu, isso que o seu tempo que o senhor dá e o seu conhecimento está ajudando muita gente. Beleza. Então esse valor, eu sei que é importante. Né? Então eu tô ganhando isso. Um monte de coisa que eu aprendi da Celidônia, eu não aprendi hoje. Então, o senhor me mostrou aquela casinha de pau-a-pique. Beleza. Esse é meu pagamento. E a alegria de estar aqui na casa bem recebida. Então, das pessoas. E outra, mesma coisa, nós estamos recordando de um tio meu, que hoje tem um pouquinho de ano, animado. Foi leiloeiro, já falei, tá aí gravado, né? É uma pessoa animada até hoje e tem um pouquinho de anos, né? Uhum. Então é leiloeiro já. Então ele gritava assim no leilão assim. Regaça a caixa dessa da cerca, né? Daqui um pouco ele gritava. Aqui deu assado. Falou, é tanto, cheira, mas não come. Sabe aquele berreiro dele, né? Aquela harmonia pro povo, né? E animado, o que ele tá não tem estrela, né? E ele vai lembrar disso aí, de certo. Ah, sim, se ele ver o vídeo, vai lembrar. Sabe? Eu chamo de ele também, né? O problema é isso aí, né? É porque uma pessoa que é boa, você não esquece dela mesmo. Sim. E é uma pessoa incentivada, ele não tem tristeza. Se o senhor quiser assuntar com ele, se ele quiser fazer um vídeo... Se ele quiser fazer um vídeo, eu vou até conversar com ele, né? Aí pede pra sua filha me dar um toque, aí nós volta aqui. Qualquer coisa, eu vou junto lá, né? Onde que ele tá morando? Lá na Barra do Lambari, Barra do Luciano. Ah, é pertinho aqui. É divertido ele. Legal. Ele conhece, não tem tristeza, né? Como é que você falou com o nome dele? É, mas ele gosta de conhecer também, sabe? Gosta de conhecer. Ele é riba do pedido, é nota 10, né? Aham. O que presta, presta, o que não presta, tem que falar, né? E essa moça que está aqui, você não quer apresentar ela para mim? Ah, essa moça aqui, ó, manda um chego aqui, moça, por favor. Dá um chego aqui. Senão, senta lá vocês dois, fica mais bonito os dois. Isso, senta um do lado do outro aí. Apresenta para mim que essa moça que chegou da escola. Essa aqui que chegou da escola, essa é minha neta, certo? Uh-huh. Ela mora longe daqui, mora uns 100 metros longe de casa. E ela fala não, é só o senhor que vai falar? Eu acho que se puxar um pouquinho, ela fala assim, conversa com ele. Vamos tentar, como é que é seu nome, moça? Giovana. E você vem sempre na casa do vô, Giovana? É? Por que você vem na casa do vô? Porque é legal. É legal? Gostou. Você aprende alguma coisa com ele? Aprende? O que que você aprende com o vô? De vez em quando o vô vai amarrar cavalo, eu aprendo com ele. Ah, é? Você monta já? Já sabe andar a cavalo? Ah, é? Ela acompanha? Acompanha. Isso aí é já firme, já manda a cavalo. Anda, né? Sozinha. Anda. Oh, beleza. Pode até galopar que balanceia junto, né? Ô Giovana, e você? Você está estudando, né? Você imagina como que vai ser sua vida daqui para frente, não? Quando você ficar gente grande? Não. Não? Você nem pensa nisso? Tá muito cedo, né? Cedo. Quantos anos? Certo. Quantos anos? Sete. Sete anos. Você tá o quê? No primeiro ano? Não, no terceiro. Terceiro? Nossa, terceiro, mas não tá adiantado já? É esforçada mesmo, né? Falar a verdade. Ou mudou o sistema ou ela tá muito adiantada, né? É. Eu acho que com 7 anos eu tava no primeiro ano. Então, eu também, né? Só foi na escola? Ah, eu, pra falar de 7 anos, tá na escola. E eu acho que eu tô na escola até hoje, é capaz que eu tivesse e tinha diploma já de, sabe? Eu tenho quarto ano só. Quarto ano. E depois do quarto ano eu pratiquei que o mundo ensina também vivia, certo? Com certeza. Ah, porcentagem de conta, pode falar e parar lá para o então, é uma como eu mesmo. Porcentagem? É, porcentagem, eu sei uma matemática aí, tá, é uma calculadora na minha cabeça, papai Buff. O breganhista tem que saber essa matemática, senão ele dança, senão, né? E tem o Orfai que não escuta também, né? Ah, que é meio surdo, né? É. Tá certo, quando o negócio é muito ruim, né? Muito ruim, fala que faz de surdo depois, vai né? De surdo. Eita. Mundo bem, daí faz de escuro, né? Você falou outra coisa, falou, você escutou, mas eu não escutei não, sabe? Não, mas então você é verdade, falou então? Isso mesmo? Mas que pena, né? Ah, mas então vamos chegar na portão, né? Tá certo.
Ô, seu Zé João, ó, eu agradeço muito o senhor receber. Agradeço nós ter encontrado aqui. Oi, dia que na beleza, estrada. Né? E eu, o dia que o senhor falar que quiser filmar alguma coisa, ou tudo parente beleza. Ser alguma pessoa, você pode chamar que eu venho aqui. Beleza, beleza. Dá o... Eu tenho seu telefone. Eu tenho, ele também agora tem o senhor também ali. Legal. Estamos aí então. Isso é muito importante, ter uma pessoa disponível, né? Não é verdade? Enquanto eu estiver por aqui, tá ouvindo. Se Deus quiser, muitas vezes, né? Eu espero continuar fazendo esse trabalho muito tempo ainda. Ah, você vai longe, né? Legal. Eu vou mostrar agora a lojinha da Dona Rosa. A lojinha, tá bom? Ah, depois eu vou passar outro cavalo ali. Isso, é só tá mais, bom. Uma passadinha nele. O Sereno, né? O Sereno. Tá bom. Daí que eu tava falando, mas... Ah, não, tem que mostrar a horta lá depois. Aí a hortinha. Pode esquecer. É uma hortinha pequena, mas é... Não, mas eu quero ver. O senhor, né, pelo menos pega uma... Deve ter uma enxadinha lá, não tem? Tem, já dá umas correpiadinhas um pouco. Isso, lá, certo? Só pra mostrar que o senhor tá trabalhando na enxadinha. E aquela lenha ali, quem é que pica ela? Aquela lenha, eu vou ter que picar ela. Aquela é uma lenha um pouco meia grossa de calipe, a fina eu já queimei, né? É, mas a grossa agora, tem que picar. Agora eu vou passar um troço de traçador nela. Uh-huh. Que eu tenho duas cunhas boas ali, né? Cheio. Uma marreta pesada. Mas é cheio de revezos, ela, você bate e prega, é ruim, a cunha e abre. É eucalipto, né? Eucalipto. Eu vou dar um jeito nela, né? Mas o senhor vai passar o traçador para diminuir? Eu vou passar o motosserra nela, eu vou cortar aquele estourinho, cortar em dois ou três, certo? Mas aí o senhor dá para botar eles de pé também? É, justamente. Rachar de pé é mais fácil. Curva, você bate, aí tem mais apoio, né? Aí vai, dá mais apoio, é. Dá um apoio, mas aquele ali é o folhoradinho, tem uma porcentagem de cerne ainda. Pois é, e a fibra a cunha trançada. Prega nele e não abre, né? Mas o eucalipto tem muita coisa ruim, mas ele é uma lenha boa, né? Não, ele faz uma brasa mesmo daquela. É o gás de pinheiro, eucalipto, né? Sim. Os pinhagulha, o caporoca. Caporoca? Caporoca também dá uma brasa. Os pinhagulha é... tem aqui a árvore dele? Ainda tem, sim. Eu não sei qual que é. Não é o espeteiro? É, tem os espeteiros e tem os pinhagulha é mesmo. É outro diferente, é, né? A massa da madeira quase que é uma só, certo? Sabe por que desses pinhagulha? Falaram que é bom pra fazer... A cinza dele é bom pra fazer sabão. Sabão, dá uma de quadra forte. Dá uma de quadra forte, forte, é. Forte. Por isso que eu queria saber qual que é a árvore. Aqui tem ali, né? Agora não, daqui não vai dar pra divulgar. Tá muito longe, aqui, né? Tá longe. Lá aqui em cima, lá é a pinhagulha. Lá no final que vem que cipó lá, aquele vermelho lá, já é as pinhagulhas, né? É, o que tá embaixo do cipó? É, tá na frente do cipó, ali já é as pinhagulhas. Ah, isso tá frente do cipó. Tá. É, mas então, igual eu tava falando, a lenha é forte mesmo, sabe? É. Porque a brasa vira tipo de um gelo. Sei, certo? Sei. Você vai até estrala aquela brasa. Uh-huh. Agora o eucalipto não é ruim lenha também, não. O gás do eucalipto é melhor ainda. É bom? É bom. É, porque não tem que rachar, né? É verdade. Vamos dar tchau pra moça. Tchau, Giovana. Tchau, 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 moça. Aí, muito prazer, viu? Obrigada. Você vai aparecer agora na internet lá. Ah, todo dia tá aí com nós, hein? Legal. Porque gente, é um sinal que a gente trata bem, né? Não é verdade? Quando os parentes ficam por perto é porque trata bem, né? E o outro tava falando, sabe, um negócio? Eu trato bem de todo mundo, sabe? Mas só que eu não sou aquele sistema daquele que treme o bigode antigamente, não, né? Mas não vou falar que pau é, mas acreditado, que pau é pedra, mas às vezes que fala, vamos, tem que acompanhar eu, certo? Fala, vamos, tem que ir, na verdade mesmo, vamos trabalhar, vamos. Vamos. Vamos carregar um peso e vamos, que negócio é esse aí, né? O ergo sai arrastado. Então tá bom, vamos lá na loja. Você viu passando, o ergo tá de red ainda ali, né? Eu vi. Agora não vou acabar chegar de freio, vai daqui um pouco, certo? Derruba um potrinho, uma potranca ali. Mas eu vou deixar certinho o ego de marcha batida pra gente fazer umas cavalgadas, né? Uma cavalgada. Não é pra briganhar. Ah, e essa aí eu falo que não, mas eu não paro com nada. Eu sei como que é. Briganhista é assim. É assim, às vezes eu falo que deixa. Só não troca amanhã, a mulher, né? Amanhã ou até de tarde já vendo também, já. Pode esquentar a cabeça, né? Eu só não vendo a mulher ou os filhos, né? É, então. Na verdade, é mais do que ditado que tem, né? É, o briganhista diz que é assim, é. Só a mulher e o filho que conserva. É, vai conservando o mais. Resto... O resto é assim, né? Pode esquentar a cabeça, não? É isso aí. Eu quero filmar aquele gato ali. Pode, pode filmar lá, pode sim.